All right, welcome everybody to this day two of our Wi-Fi Now special event on 6 GHz Wi-Fi for Brazil. Se vocês gostam de falar sobre este tópico, vocês vieram ao lugar certo, porque hoje temos um programa fantástico para todos vocês. Vamos falar de muitos detalhes da faixa 6 GHz para o Brasil e também vamos falar um pouquinho sobre a regulamentação e a tecnologia que se aplica não só no Brasil, mas também nas Américas, de forma geral. Muito do que nós vamos discutir se aplica para a faixa de 6 GHz em todos os países, na verdade. Estamos agora ao vivo, estamos no nosso estúdio na Dinamarca, onde é a sede da empresa, e vamos nos conectar com pessoas no Brasil, com participantes em países da América Latina, dos Estados Unidos e do resto do mundo. Nós temos a grande decisão, a decisão muito favorável da Anatel, 5-0, inclusive, uma decisão muito importante. Nós sabemos que isso define a conectividade no Brasil por pelo menos uma década e certamente mais tempo também. Então, essa decisão merece reconhecimento internacional e uma grande celebração. É isso que nós estamos fazendo também neste evento. Vamos comemorar essa excelente decisão. Vamos nos aprofundar hoje sobre como essa decisão e por que essa decisão terá um impacto. Essa regulação nova terá um grande impacto para o Brasil e vamos falar sobre alguns detalhes interessantes do que significa ter essa tecnologia. Bem, hoje teremos pessoas de GSMA, teremos também representantes do Facebook, da Anatel, do operador Oi, no Brasil, teremos Cambio Networks, Associação Net, Bumble, Wi-Fi, Comscope, enfim, IDC América Latina. Hoje temos realmente um excelente programa. Ontem falamos com tivemos mais de 600 pessoas conectadas ao vivo no nosso programa, então é excelente tê-los aqui. Não importa onde vocês estão aqui, ao redor do mundo, quero dar as boas-vindas a cada um e cada uma de vocês. Algumas mensagens rápidas, temos hoje tradução simultânea para português. Se você deseja ouvir a versão em português deste broadcast, pode utilizar o botão que está aqui abaixo e pode mutar a visualização no quadro principal. Também, se desejar, temos o programa em PDF com todos os nomes e cargos dos palestrantes, além dos títulos das palestras. Se tiverem alguma pergunta, podem enviá-las para a nossa produtora, Maria, que está logo aqui no estúdio, maria@wifinow.com, e nós vamos tentar filtrar essas perguntas para fazê-las aos nossos palestrantes. Nós sabemos que muitos dos nossos palestrantes talvez estejam apresentando em seu idioma não nativo e nós, inclusive, agradecemos por isso. Muito obrigado pela disposição dos nossos palestrantes para fazer essa conferência. Bem, para mim é um prazer aqui apresentar o nosso primeiro palestrante do dia, Alan Norman, que é diretor de políticas públicas no Facebook. O Alan está na Califórnia, nos Estados Unidos. Provavelmente é bem tarde agora para o Alan. Não sei como é que está o fuso horário aí, mas, Alan, muito obrigado pela sua participação. Pode se desmutar, por favor, Alan. Muito obrigado, Klaus. Um ótimo dia, boa tarde ou boa noite, dependendo de onde vocês estão. Obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui. Eu devo dizer que o programa de ontem foi fantástico. Espero que hoje seja tão interessante quanto o dia de ontem. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre coexistência. Como era impossível chegar aonde nós estamos agora sem esta nova faixa. Eu vou apresentar aqui rapidamente os meus slides, um momento. Claro, por favor. Vamos ver. Aqui estão os meus slides, eu vou colocar em modo apresentação.
I'll let you know when we can see it, not yet. Só um momento. Let me put it into screen share mode. Right. Vou colocar em modo apresentação. Did I get it? No. Ah, agora sim. Not really. Not yet. Está okay, perfeito. Hold on. Presenter mode, yes. Excelente. You need to put it in. I'm in. Gostaria de falar então um pouquinho sobre os estudos de compatibilidade feitos nos Estados Unidos e na Europa. Okay, great. Que permitiram, então, ter essa operação de Wi-Fi e ter novas tecnologias. Em primeiro lugar, na Europa, 5925 a 6425 MHz estavam disponíveis para baixíssima e para baixa potência, e nos Estados Unidos toda a banda estava disponível para low power indoor e para potência padrão. Agora, a baixíssima está sendo configurada. E no Brasil, brilhantemente, vemos que toda a faixa, toda a banda está disponível para os diferentes tipos de potência. Bem, o que acontece com tudo isso? O que já estava estabelecido em relação aos serviços? Bem, nos Estados Unidos, nós temos vários operadores de utilities, ou seja, de serviços públicos. Então, falamos de segurança, de broadcast. You had various operators, temos fixed links, public safety, e o tipo de operação pode ser de micro-ondas, pode ser de broadcast, pode ser de conexões, pode haver problemas de satélites, especialmente com uplink. Mas também tem algumas desvantagens dependendo da localização. Enfim, essas são as questões. Então, como é que vamos analisar tudo isso para trabalhar com o novo? Em primeiro lugar, nós fizemos um estudo nos Estados Unidos, uma análise bastante ampla, populando uma série de dispositivos em todos os Estados Unidos. Verificando milhões e milhões de drops e vendo qual era o impacto nos receptores e no uplink de FSS. O que foi notado é que praticamente todos os receptores, 99,8% dos receptores FS dentro dos Estados Unidos continental, tinha algum nível de interferência por baixo de menos 6 dB. E não tinha interferência quando esse número era acima desse menos 6 dB. Além disso, para receptores FS, nós sabemos que a interferência nunca chegava acima de menos 21,9. Então, isso foi interessante também notar nesse relatório. É importante entender que essa análise não estava apenas baseada no, na mínima perda, mas verificando aqui a análise probabilística, entendendo qual é a probabilidade de drops, por exemplo, a gente tem um panorama melhor de tudo isso. É interessante ver também a questão do satélite. Foi retirada a informação do ITU, por exemplo, de algumas bases de dados, para ver se tinha uma boa consistência em relação à implementação desses satélites. O que nós notamos foi que, para FS, aliás, para RLAN, a interferência primária vinha aqui dos eixos onde as pessoas estavam. Então, o impacto, se nós verificarmos... Aliás, isso foi para FS, agora para RLAN. A interferência principal vinha, então, do corpo, da estrutura. Como vocês podem ver aqui no gráfico, é bem diferente do anterior, que era para receptores FS. Então, em primeiro lugar, a gente nota que a interferência RLAN é menor do que a interferência potencial de FS. Pensando aqui na questão dos satélites. Além disso, podemos notar que há uma correlação inversa em termos de localização, e isso tem um impacto no satélite. Então, a conclusão aqui era bastante clara. O impacto no satélite, ao introduzir aqui RLAN, não causaria nenhum problema. Quando a FCC fez um briefing aqui, como parte da litigação
com DC e com outras instituições, eles notaram, então, que não tinha nenhum risco significativo de interferência que pudesse levar a algum tipo de perda. Mas não dizendo que não há um risco possível dessa interferência. Essa foi a conclusão. Então, agora, nós vamos falar da Europa. O trabalho foi feito como parte da CEPT. E eu vou lembrar que tem 48 Estados-membros, dos quais 27 estão na União Europeia. E tem todo um processo no qual não só companhias, empresas participam disso daqui, mas também países. E, ou seja, fazem análise dos processos e etc. E o comitê estava interessado em ver PTSE 45 e também o... Bem, o grupo da ECC está trabalhando com o grupo FM também e para tomada de decisão na Câmara. Então, aqui na Europa, temos diferentes, um setup geralmente diferente de usuários de banda. Agora, vocês vão notar uma coisa muito diferente. Aqui temos uma comunicação baseada no controle de TRAM, CBTC. Então, grande trabalho aqui é entender como o controle dos trens funciona, né? O tipo de controle dos trens CBTC, será que é muito adjacente à banda ou não? E você não pode ter uma sobreposição, porque isso aqui pode causar problemas no sistema de transporte. E também isso deve ser protegido, e também temos o FSF. Agora, o primeiro relatório foi o 302, o estudo técnico. Isso foi aprovado em 2019, e aqui nós vemos as condições de conexão nas bandas 5.925 até 6.425 MHz. Então, nesse caso... nós temos uma perda mínima de coupling e colocamos todos os... fizemos todas as conexões e consideramos CBTC, claro, como eu já falei. E como nos Estados Unidos, nós concluímos que poderíamos ter sim a coexistência, mas temos alguns casos nos quais precisávamos entender o impacto do FES no UWB, bem, e o... Para uso, digamos, externo, não interno. Para uso interno está tudo bem. Principalmente na sobreposição da FS e da WAS e RLAN. Então, como vocês também vão entender o relatório 302, quais são os modelos no seu mercado? E vejam só como está no slide, temos os números bem agressivos de adoção e esperamos que o Wi-Fi vai ser muito adotado, claro, o WAS e o RLAN, o rádio LAN. E, claro, também temos o equipamento específico, também da Hewlett-Packard e o Comitê Europeu de Pesquisa. Isso daqui também ajudou muito para ter os números fundacionais para colocar na configuração. O que eu gostaria de falar com vocês agora é que temos dois critérios, a longo prazo e interferência a curto prazo. Baseado na performance fracionada degradada, nós temos um limiar de 10%, e aqui em menos 10 ou 15, 19 dB, temos o limiar que é excedido, e isso daqui nos dá uma confiança, e tivemos estudos feitos no Reino Unido e na Holanda, e também na França. E aqui temos algumas circunstâncias no qual nós temos uma pesquisa que isto requeriu estudos adicionais. Vejam o que o Reino Unido fez. Estes são links relativamente longos, você pode ver aqui nas linhas em vermelhas, são mais de 150 quilômetros, e temos uma queda, então, digamos, de sinal da rádio LAN, como vocês podem ver nos pontos, na perda de conexão dos pontos não conectados em azul, e teve alguma interferência, claro, e isto pode ser visto em ambos os casos, WLAN. As localizações, na verdade, eram improváveis. Então, não estamos esperando que a interação, na verdade, fosse interferência. Aqui temos os números para o estudo francês, temos três links, de Jean Massey e Clermont-Ferrand. E aqui nós mostramos qual seria o pior cenário. Especificamente,
temos uma situação bastante difícil e desafiadora em alguns casos. A conclusão foi que a única forma que a interferência pode ser encontrada a campo é se você coloca o RLAN numa localização improvável, como nós também vemos no estudo do Reino Unido. O relatório, então, 316, fez um pouco mais de estudo de perda de sinal, e aqui vemos os dois locais na França, e o que descobrimos é que a interferência, o limite de curto prazo é, nós encontramos, mas exceto para AWS, RLAN, transmitida de lugares que são improváveis, ou seja, torres em lugares remotos, e é muito improvável ter uma RLAN nesses lugares improváveis, então isso não acontece, por isso que a interferência a curto prazo é improvável. A conclusão foi que você pode ter um low power indoor, ou seja, dentro, interno e baixo, e também temos o espectro aqui, temos a potência baixa, a potência ultra baixa na Europa, eu já sei que já falaram sobre isso, mas a conclusão é que com esse tipo de coexistência feita com o estudo Monte Carlo, é possível implementar esses processos de RLAN e WLAN em todo o mundo. Muito obrigado, Alan, excelente apresentação, todos os estudos, muito obrigado por falar conosco. Agora, você está falando e nós estamos falando, na verdade. Eu só vou perguntar para você deixar de compartilhar a sua tela. Nós falamos como se a Europa já tivesse terminada. Bem, a decisão já foi feita, mas não foi formalmente sancionada em lei, correto? Não, isso é verdade. CEPT fez a recomendação formal para a União Europeia. Isso significa... O que ainda falta, o que isso significa é que a União Europeia precisa ratificar isso no processo na lei da União Europeia e fazer uma emenda à lei. E agora, grande parte dos especialistas que estamos seguindo, e claro, você também, entendem que isto é, na verdade, uma formalidade. Eu espero que não, que não seja nada mais além de uma formalidade e que seja implementado. Sim, é provavelmente uma formalidade. Agora, outra coisa que eu gostaria de perguntar é a situação do VLP. Agora, além da regulação, VLP é uma categoria totalmente nova, além do Wi-Fi. Então, em termos de equipamento da potência muito baixa, então qual é a sua visão da potência baixíssima? Bem, VLP, potência baixíssima, tem as aplicações, claro. Você pode imaginar uma comunicação de aparelho direta, aparelho a aparelho. E tem outros casos, estudos de caso, que nós esperamos receber. Imaginem conectar os wearables, por exemplo, não sei, você pode conectar o seu celular com o seu relógio. Agora, o caso é que você precisa de mais potência para chegar muito mais latência e permitir uma experiência imersiva. Então, esta é uma das... Bem, o Facebook realmente vai falar sobre isso. Temos outras coisas que podemos falar sobre a conexão com potência baixíssima. VLP, podemos fazer isso até mesmo com os nossos óculos inteligentes, sim. O que também é muito interessante sobre potência baixíssima, VLP, ou até mesmo... Bem, isso é para aparelhos portáteis, isso aqui se aplica para tudo, para uso externo, interno, indoor, outdoor, sim. O que é muito, muito interessante, uma vez que a gente já comece a trabalhar um pouquinho mais com potência baixíssima, então aqui temos uma nova categoria que abriremos então a caixa de Pandora. Muito obrigado então pelo seu trabalho incessante, Alan, e por nos dar suporte. E eu sei que você está sempre trabalhando o dia todo e
É um prazer tê-lo conosco. Bem, muito obrigado, claro. Ah, o nosso próximo palestrante é do Brasil? E teremos o Agostinho Linhares, o gestor da Spectrum Orbit and Broadcasting, da Anatel. Agostinho, é um prazer vê-lo. Você já esteve aqui antes. Estou muito feliz de tê-lo de volta. Olá, Klaus. Então, muito obrigado pelo convite. Primeiro, eu gostaria de apresentar compartilhar a minha palestra que eu enviei ontem. Eu não posso compartilhar, na verdade tem que ser você. Melhor se você compartilhar. Na verdade, eu estou no meu tablet, por isso eu estou perguntando se você consegue compartilhar daí os slides. Veja, eu preciso verificar no outro computador. Eu vou verificar aqui com a equipe se é possível compartilhar e a gente começa enquanto isso. Já vamos resolver esse problema, só um segundo. A nossa produtora, a Maria, está verificando. Então, Agostinho, já vamos achar aqui os slides. Não se preocupe. Vocês devem estar muito animados, não é verdade? Há quanto tempo já estão trabalhando aqui nesse projeto? Há muitos anos, não é verdade? Sim, com certeza. Aqui no Brasil, nós sempre verificamos o que está acontecendo lá fora. Sempre trabalhamos muito para ter as regulações o mais atualizadas possíveis para fazer uma boa gestão de espectro. E esta faixa de 6 GHz, essa decisão, foi uma das decisões mais importantes nestes últimos anos e certamente será excelente para os anos seguintes. Por muito tempo ainda, porque isso vai nos permitir ter uma ótima tecnologia no Brasil. Estamos pensando na disponibilidade de equipamentos também agora. Exatamente, ontem inclusive isso foi discutido com algumas pessoas. Nós já temos hoje em dia no mercado alguns equipamentos que têm já uma possibilidade, né, de trabalhar com essa tecnologia. Então agora o Brasil vai ter que se aprofundar um pouco mais nesse aspecto, né? Exatamente. Porque, bem, o espectro só tem valor de fato quando você utiliza corretamente. Então nós precisamos trazer essa possibilidade da faixa 6 GHz, mas para que funcione corretamente o Wi-Fi 6E, por exemplo, a gente vai ter que... A gente vai ter que permitir que os usuários finais tenham uma melhor conectividade com as condições corretas. Perfeito, agora já achamos a apresentação e vamos colocar os slides. Qual você acha que seria o principal benefício, no caso, para a economia brasileira, para os negócios no Brasil e também para os usuários, para os consumidores no Brasil? Veja, aqui no Brasil, nós podemos ter uma largura de banda de 200, por exemplo, mas com o Wi-Fi 6, vão ser 200 megabits por segundo, de fato, com o Wi-Fi 6E, é possível ter toda a capacidade que você está contratando com o seu operador. Então, isso para os usuários finais será uma grande mudança, será muito valioso. Isso também terá um reflexo na economia. Por exemplo, com os novos smartphones, com os novos laptops, será possível utilizar isso, além dos vestíveis, né, os wearables, os dispositivos. Então, isso será uma excelente oportunidade para todo mundo.
Nós estamos criando agora esse futuro. Agora eu estou vendo que vocês já compartilharam os meus slides, né? Sim, sim, já estamos aqui. Então, pode nos avisar quando você quiser trocar o slide. Perfeito, Klaus. Bem, vamos falar um pouquinho sobre a regulação de espectro de 6 GHz no Brasil. Vamos ver o próximo slide. Como vocês sabem, na quinta-feira passada, o Brasil fez essa decisão muito importante, foi aprovado, então, o decreto 1316, atualizando o que nós já tínhamos anteriormente em relação às características técnicas e operacionais do WAS, incluindo a RLAN, operando nessa faixa 5925 até 7125 MHz. Isso foi, então, publicado no nosso boletim de serviços da Anatel. Agora, qualquer pessoa pode, então, enviar um pedido de certificação de produto aqui no Brasil. E aí a gente consegue completar esse processo em aproximadamente 2 semanas, esse processo de certificação. Temos algumas regras gerais. Temos very low power, potência baixíssima, e low power, potência baixa. O VLP pode ser utilizado indoor ou outdoor, como vocês veem aqui no gráfico, e o LPI, o low power indoor, é simplesmente para uso indoor. Para VLP, a gente tem aqui uma mediana máxima aqui de 17 dBm, e o LPI vai 24, 30, dependendo aqui da condição. Nós fizemos, inclusive, uma consulta pública, porque a gente foi adicionando 3 dB a mais do que estava previsto antes. Isso por conta do que a gente queria chegar. Antes era 14 dBm e a gente queria adicionar um pouquinho, expandir essa possibilidade, especialmente por causa de IRP. Aqui nós vamos ter aplicações, teremos a possibilidade de aplicações que vão precisar desses 3 dBm adicionais. Vemos os limites de potência que são exatamente os mesmos que na consulta, e nós fizemos uma longa discussão, tivemos muitas conversas em relação à PSD, a densidade do espectro de potência. Nós consideramos, então, que o valor decidido aqui, menos 27, seria ok para proteger as aplicações, especialmente os sistemas de transporte, no caso. Próximo slide. Com isso, nós conseguimos ter não só o Wi-Fi 6E agora no Brasil, mas também as nossas regulações já estão atualizadas para o Wi-Fi 7, que virá provavelmente nos próximos anos, talvez 5 anos, nós já teremos essa nova tecnologia. Então, acreditamos que a nossa regulamentação agora já tem essa capacidade, vamos dizer assim, de receber também a futura tecnologia que ainda não chegou. Sabemos que a Anatel vai continuar seguindo todas essas, acompanhando todas essas discussões internacionais, o que acontece lá fora, para poder garantir uma coexistência com o ITS, o Sistema Inteligente de Transportes. Nós temos várias conversas já aqui em relação também ao setor automobilístico. Foi pedido à Anatel que fosse de menos 40 a menos 60 dBm por megahertz. Esse foi o pedido que foi enviado à Anatel, mas aí não teríamos os mesmos produtos que estariam disponíveis, por exemplo, nos Estados Unidos, na Europa, na Coreia do Sul. Nós consideramos, então, todas as discussões que foram feitas na Europa para tentar entender por que eles decidiram menos 45, por exemplo, megahertz, especialmente para o setor ferroviário, por que na Coreia do Sul foi menos 35, por exemplo, o Reino Unido foi menos 30, mais ou menos. E no fim das contas, então, identificamos que menos 27 MHz seria suficiente.
Mas, enfim, o comitê da Anatel decidiu, então, que daqui a 6 meses será feito um monitoramento em relação ao que está acontecendo e como isso está sendo implementado. Se, por acaso, a FCC, por exemplo, decidir ter o Very Low Power, potência baixíssima, com outras regulações, a gente pode atualizar aqui no Brasil também. Dessa forma, teremos os mesmos produtos com as mesmas características. Nós também continuaremos acompanhando toda a implementação do Standard Power, potência padrão, com a implementação de todos os aspectos. Aqui no Brasil, inclusive, é bem interessante. Nos Estados Unidos, o SP, o potência padrão, não pode utilizar 1.200 MHz, não pode usar tudo, porque os eletrônicos têm muitas características móveis que são mais difíceis de proteger nesses serviços já estabelecidos. Agora, aqui no Brasil, nós só temos eletrônicos na faixa superior, que vai para essa faixa de 6 GHz. Então, nós precisamos ter uma consciência dessa sobreposição. Provavelmente, nós teremos mais espectro disponível no futuro para SP, para potência padrão aqui no Brasil, e teremos um multiespectro disponível nos Estados Unidos, porque o uso de espectro aqui é um pouquinho diferente do uso de espectro nos Estados Unidos. Além disso, nós estamos acompanhando também toda a disponibilidade de dispositivos NRU e existe essa possibilidade, como eu já mencionei, de atualizar a nossa regulação, se for necessário, para que essas aplicações funcionem também aqui no Brasil. Apenas alguns comentários finais. Com mais de 20 mil links de ponto a ponto, point to point, na faixa 6 GHz no Brasil. Esta será uma excelente notícia. WAS, RLAN. Nós discutimos muitas vezes com o ITU para entender como isso ia ser utilizado, como a faixa ia ser implementada. Acreditamos que os serviços estabelecidos vão ter que sair ou vão ter que se adaptar quando isso for colocado. Antes acreditávamos, na verdade, que seriam que ser removidos, mas não é assim. A gente simplesmente agrega ao já existente um novo uso de espectro, sem precisar remover nada. Nós estamos simplesmente agregando novas aplicações, o que é excelente. No futuro, aliás, essa faixa vai ser utilizada para links P2P de baixo custo e acesso também com a FC, com o sistema de coordenação automática de frequência. Isso será muito importante para os provedores de internet e vai melhorar a conectividade de forma muito ampla. Pensando também aqui na coexistência com dispositivos NRU, nós teremos também a N96. Nós teremos toda a faixa incluída, chegando até 7.125. Isso será utilizado para os dispositivos NRU. A ideia é ter um acesso de canal com um espectro compartilhado. E a regulamentação Wi-Fi 6E está agora disponível junto com a disponibilidade inicial da tecnologia para maximizar os benefícios econômicos e sociais da utilização da faixa de 6 GHz. Nós diríamos que perdemos um certo tempo ali decidindo se íamos utilizar ou não, ficamos 3 ou 4 anos discutindo, mas agora decidimos que vamos utilizar todas as possibilidades, porque isso terá um aspecto econômico, um impacto econômico e social excelente. O Brasil certamente apresentará uma contribuição na próxima reunião PCC2 da CITEL, em abril, e nessa reunião, que será de 5 a 9 de abril, nós faremos uma proposta, uma recomendação para ter uma harmonização regional dessa faixa de frequência de 6 GHz. Mostraremos, então, sobre a regulação que acabou de ser aprovada aqui no Brasil e quais são as vantagens. Klaus, muito obrigado, e obrigado também por apresentar aí os meus slides do seu computador. Sem problemas. Temos aqui a nossa produtora que rapidamente encontrou os slides e está tudo certo. É muito bom ouvi-lo, é muito bom ver essa apresentação, especialmente esses últimos slides, são fantásticos. É interessante notar como o Brasil está como líder realmente nessa questão de 6 GHz.
Muito bom ver que vocês já tomaram a decisão, estão avançando. Acho que para mim, agora que vocês estão com essa adoção tão precoce dessa tecnologia, certamente o Brasil será um dos primeiros. O Brasil, na verdade, sempre foi muito forte, né, em telecomunicações. Então, isso é mais uma tendência que se afirma, na verdade. Qual seria a sua perspectiva em relação a isso? Veja, o Brasil tem sido líder aqui na região. No ITU, por exemplo, a gente tem trabalhado também como líderes nas discussões técnicas sobre diversos aspectos. Acredito que esse movimento, ou que nesse movimento, o Brasil pode ser utilizado assim como uma referência nas regulamentações para Wi-Fi 6E. Tem uma estratégia muito importante também em relação a isso. Imaginemos, por exemplo, que o Brasil decide utilizar 500 MHz. Isso pode ser um problema, porque os Estados Unidos não poderão vir para o nosso mercado, serão outros produtos. Então, se a gente trabalha com a Argentina, com outros países, e todo mundo decide 500 MHz, eles vão receber os nossos produtos que a gente vai operar na faixa completa. E esses produtos terão uma diferença em relação a outros sistemas. Então, a gente teria que ter uma regulação nacional. Acredito que é muito importante, então, que essa regulamentação brasileira seja utilizada também como referência em outros países para ter essa harmonização. Por isso, justamente, na reunião de abril, nós vamos, na CITEL, fazer essa recomendação de harmonização. Excelente, excelente. Inclusive, simplesmente para deixar registrado, eu apoio completamente essa ideia de harmonização regional. Temos mais uma pergunta aqui final. Eu tenho a impressão, não sei se estou correto, mas eu tenho a impressão de que essa sobreposição possível para outdoor. Nos serviços existentes, no caso do Brasil, essa seria muito baixa, uma probabilidade muito pequena, né? Veja, nós temos serviços em todas as faixas, porém, hoje em dia, nós temos o serviço móvel, que está utilizando apenas a faixa superior de 15 MHz. Então, com essas aplicações móveis, é muito difícil saber como está sendo a operação. Então, por exemplo, você pode ter um carro, você pode ter sua câmera, e isso pode estar em qualquer lugar da cidade, em qualquer ponto. Então, precisa proteger isso. Mas, em outros casos, você tem uma estação fixa. Você sabe exatamente qual é a localização e você sabe quais são as características. Então, é diferente a proteção para esses sistemas. Muito bem, Agostinho, muito obrigado. Parabéns realmente pela decisão. É uma grande inspiração para todo mundo. E eu espero que, para todo o resto do mundo, isso seja uma inspiração para que continuem no mesmo caminho. Mais uma vez, estou extremamente grato. Ficarei muito feliz de convidá-lo mais uma vez, se tivermos mais eventos. Muito obrigado. Obrigado a vocês. Um excelente dia a todos. Perfeito. Tivemos, então, Agostinho Linhares, que trabalha com broadcasting na Anatel, fazendo a apresentação, comentando um pouquinho sobre a decisão da semana passada. Fantástico. Hoje temos também a GSMA aqui conosco. Fico muito contente porque temos o Lucas Galito para falar conosco. Já vejo que o Lucas está pronto aqui, já está com o vídeo, tudo certo? É muito interessante porque vamos falar um pouquinho dessa perspectiva também da indústria. Muito obrigado, Lucas, por estar aqui conosco hoje. Obrigado. Obrigado, Klaus. É muito bom ver aqui colegas, amigos, como Agostinho. Ontem eu vi a Marta, você mesmo e todos os demais palestrantes. Muito bom estar aqui. Para aqueles que não sabem, a GSMA é a Associação Global dos Provedores de Serviço Móvel e nós trabalhamos também um pouquinho com banda fixa. No nosso portfólio nós temos vários tipos de serviços, somos usuários de Wi-Fi também, logicamente, e por isso é interessante ter uma abordagem equilibrada. E você está na Argentina, Lucas, correto? Estou, sim, baseado na Argentina. Mas, na verdade, eu cubro toda a região, trabalho com todo mundo. Perfeito, Lucas. Você tem uma apresentação?
Tenho sim, tenho alguns slides, eu vou compartilhar minha tela. Só um momento. And you have a presentation to share with us, I think, right? Yes, yes, I have some slides. Deixa eu ver se está funcionando. Perfeito, se puder colocar agora em modo apresentação. Claro, sem problemas. Ok. Está ótimo, Lucas. Bem. Yeah, I'm working on that. Sem problemas. Yep. All right. Looks perfect. Está ótimo, Lucas. Bem, okay, thank you very perfeito. Much again, muito obrigado, Klaus. Bem, eu acho que é claro que ninguém fez mais no que diz respeito a entregar um melhor futuro do que a indústria de conexão móvel. Então, na última década, nós estamos conectando cada vez mais pessoas e mais aparelhos do que qualquer outra tecnologia. E também não é só falar sobre a conexão das pessoas para fazer um mundo melhor, mas também como a indústria de conexão móvel pode ajudar a entregar serviços de qualidade. Então, vemos aqui que a porcentagem da contribuição para o PIB global está aumentando quando nós falamos de porcentagens. Por quê? Porque o espectro de licença tem um ponto-chave para a entrega de vários serviços. Estamos falando de IoT, estamos falando de cirurgia remota, estamos falando de como podemos incluir tecnologias e características no processo de manufatura, características móveis, remotas. Então, vemos essa tendência que o móvel está contribuindo cada vez mais nos anos. Então, vamos falar sobre a banda de 6 GHz. Já foi muito discutida e nós vemos uma heterogeneidade e várias coisas acontecendo ao mesmo tempo. Falamos de diferentes níveis nos Estados Unidos, na Europa. Então, gostamos de subdividir a banda em duas partes. A parte baixa, 5.925 até 6.425, onde vemos o uso potencial para uso licenciado e não licenciado do 5G ou Wi-Fi e outras tecnologias. De novo, muitos dos nossos colaboradores têm Wi-Fi nos seus portfólios. Não é eles ou nós, é nós todos trabalhamos juntos. E de 6425 até 7125 também faz parte das discussões da WRC 23. É a agenda, sabemos que não faz parte da outra agenda, mas faz parte, temos mais momento, mais adoção. E vemos outras regiões seguindo outras tendências. Agora, claro, também temos outras peças que devem ser discutidas. Então, a China, por exemplo, vocês podem ver aqui no slide. O espectro da licença é completo, Estados Unidos, Coreia, está com a parte não licenciada, Europa, África, bem, temos aqui outras partes não licenciadas. E também temos o backhaul. Essa faixa é utilizada amplamente e já foi mencionado que temos links de micro-ondas para a indústria de telefonia móvel. E é utilizado aqui como backhaul. Então, quando vamos comparar, como podemos ver no slide, o 5G também pode ser utilizado baixo a interface NRU e também pode ser utilizado no contexto do espectro não licenciado. Então, falamos de diferentes coisas. 5G, o rádio e rádio não licenciado são duas coisas diferentes. Quando falamos de mobilidade, confiabilidade, a resposta. Como percebemos, as cargas de tráfego. Então, isto também é muito interessante. Vemos que o 5G pode ser aplicado no não licenciado e é algo que alguém disse, bem,
Não é a mesma coisa. A taxa de transferência efetiva também não é a mesma coisa. Ah, peço desculpas. Muito bem. Outros aspectos extremamente interessantes são, por exemplo, estamos vendo um estudo global no qual nós mostramos as necessidades do espectro. Isto não é somente sobre a indústria móvel. Falamos nós, dos consumidores, do usuário final. E como podemos ver os nossos programas de TV preferidos, independente de onde estamos, ou seja, no ônibus, na sala de espera de um consultório médico. Então, a forma como utilizamos a tecnologia muda, e é isso que define qual é o espectro e quais são as necessidades: mais serviços, mudança de comportamentos. Levando isso em consideração, por exemplo, vemos cidades como São Paulo, no Brasil, claro, e dependente dos fatores de atividade entre, bem, as necessidades de espectro, pode ser 300, 700, 1.200. Claro, também temos que levar em consideração a telefonia móvel, mais uma vez, para a indústria de celulares, onde vem o espectro e de onde ele vem. Quanto menos 6 GHz está disponível, mais vamos precisar das outras bandas médias, digamos. Portanto, temos uma amplitude de bandas no WRC 23, a agenda, as bandas de capacidade de baixa e média banda que fazem parte aqui, 10 GHz, 26 GHz, diferentes planos para diferentes serviços. 5G não é só um serviço, é um espectro, é uma rede de serviços. E precisamos, então, de um portfólio misto. Como uma conclusão, eu gostaria de resumir em quatro diferentes coisas. O backhaul, como já disse, está presente na grande parte dos países. E esta é a banda mais baixa que está sendo utilizada e precisamos levar isso em consideração, e que já está sendo utilizada. Temos estudos com algumas discrepâncias dos Estados Unidos, da Europa. Por exemplo, nos Estados Unidos consideram que o backhaul vai chegar a um quinto dos limites de energia, de potência nos Estados Unidos. Não vimos muitos estudos que harmonizam as conclusões. Então, vemos discrepâncias, não temos uma resposta homogênea. Também temos a discussão do indoor-outdoor, dos serviços fornecidos para áreas fechadas e áreas abertas. Os estudos não foram feitos ainda sobre os riscos, mas os riscos parecem ser altos. Temos a utilização de base de dados nos Estados Unidos, e eu acho que precisamos fazer mais estudos. Não tem uma maturidade ainda dos dados. E, finalmente, vamos precisar de espectro. Consideramos que 6 GHz é a banda mais provável para preencher, digamos, as necessidades, e vamos colocar mais pressão, claro, em outras bandas médias que ainda não estão disponíveis em nenhuma parte do mundo, ou seja, 3,6 a 4,2 GHz. Essas bandas precisamos entender qual é o plano e como vamos preencher os requerimentos dos clientes. Sim, esse daqui é o meu último slide. Klaus, então, muito obrigado. Muito obrigado, Lucas Gajito. Eu vou perguntar: o 5G, que é o novo rádio não licenciado, RU. Então, você sabe qual é o status do 5G nesse sentido, nessa banda, e quando podemos esperar que isto esteja pronto, etc. Agora, as bandas foram saídas, pelo menos já foram publicadas, ou seja, pelo menos as não licenciadas. E uma coisa é que a não licenciada, a tecnologia já existe, faz muito tempo essa tecnologia móvel. Há muito tempo. E eles não
digamos que ainda não foram muito utilizadas, principalmente porque a chave, o cerne da indústria está. Temos que fazer muito investimento ainda, e esse investimento ainda precisa ser protegido baixo o escopo de uma licença, uma coisa que ainda não aconteceu, então é difícil. Talvez alguns colegas da comunidade de produção, por exemplo, de aparelhos móveis, podem ter mais detalhes sobre isso, mas não é tanto ter o equipamento lá no disponível no mercado, mas qual é o caso de uso e o caso. Bem, temos que ter um plano de negócios. O não licenciado RU já existe para o 4G faz muito tempo. E será que temos. Você acredita, na verdade, que tem um caso para que nós chamamos de Wi-Fi móvel? A FCC tem um argumento que, para colocar tanta banda no Wi-Fi 6 GHz, você falou do Wi-Fi offload? Bem, como é que você vê isso, da sua perspectiva? O que eu penso é que eu vou pensar de outro jeito. É o 5G não carregado. Então, eu vou falar da experiência pessoal. E uma pessoa me perguntou, a pessoa perguntou qual que é a senha do Wi-Fi. Eu falei, não, eu uso a minha conexão do 4G, eu não confio muito na conexão do Wi-Fi, não sei quem está fazendo a gestão do ponto de acesso, privacidade. E, claro, tem uma tendência na indústria de dar mais por menos dinheiro. Então, agora temos não limitado ou quase ilimitados, os planos estão sendo desenvolvidos, então eu prefiro realmente prefiro ficar no onload no 5G. Muito bom. Eu, infelizmente, não temos mais tempo, gostaria de agradecer pelo seu tempo e estar conosco nessa discussão. É um prazer e uma honra, e estou muito feliz. Eu quero que você volte e fale mais conosco. E, sim, absolutamente. Eu quero agradecer. E, de novo, este tipo de debate é muito importante. Nós somos todos amigos, colegas, e queremos o melhor para os clientes, para os consumidores. E precisamos falar dessas coisas mesmo que não estamos concordando em todos os pontos. É um prazer estar com você. Muito obrigado. Até mais. Muito bem, este foi o Lucas Gaito. Muito obrigado à GSMA pela participação. Próximo palestrante é o Reinaldo Sakis. Ele está aqui conectado? Sim. Reinaldo Sakis é um pesquisador na IDC América Latina. Muito obrigado. Bem-vindo ao evento, Reinaldo. Obrigado, Klaus, pelo convite. É um grande prazer estar aqui. E é um prazer tê-lo aqui. Essa é uma das coisas que eu gosto muito deste evento. É tentar entender melhor como será o mercado para a América Latina e o Wi-Fi. Você é a pessoa-chave que pode nos contar tudo sobre isso. Então, você tem alguns slides, sim. Você pode ver aqui? Você pode ver os meus slides? Não? Já estou compartilhando. Sim. Ok. Once we don't deal with nós não lidamos já com tecnologia suficiente, né? Muito bem, agora estamos vendo os slides. Tecnologia, uma coisa que a gente nem usa. Mas enfim, mais uma vez, muito obrigado. A ideia, então, para vocês que talvez não me conhecem na IDC, vamos falar um pouco desta. Bem, somos uma empresa de consultoria e pesquisa que está em todo o mundo. Nós temos mais de 50 anos de história e trabalhamos em mais de 110 países. Temos escritórios em mais de 50 países e produzimos mais de 5 mil
documentos de pesquisa, inclusive, em TI e telecomunicações. Isto nos dá subsídio para entender diferentes pontos de vista, diferentes perspectivas do mercado. É claro, eu criei essa apresentação e pensei, estou falando dos benefícios, mas e todas as coisas que estamos discutindo desde ontem, até mesmo um pouco hoje? As pessoas aqui, ninguém sabe sobre os benefícios do Wi-Fi 6E. E temos uma combinação do que o Lucas acabou de falar e os outros participantes também. O que estamos tentando dizer e mostrar para todos vocês é a perspectiva do usuário final. Como as empresas e usuários domésticos se preparam para obter os benefícios do Wi-Fi 6E. E esta é a ideia. E isto é a base da dica que eu vou compartilhar com vocês. Vamos pensar, então, em 2020, um ano super completado, claro, para todos, nos quais todos estavam falando sobre muitos tópicos, mas nós vimos em publicações, artigos, todo mundo fala sobre a transformação digital. E todos vimos companhias, provedores de serviços, empresas de consultoria, indústrias, estão todos discutindo a transformação digital. Então, como podemos levar a TI e a tecnologia na telecom e no centro de algo que a companhia, na verdade, pode fazer? E discussões sobre como utilizar os sistemas de cloud, de nuvem, como podemos melhorar os softwares e os servidores, segurança, como podemos parear e fazer a gestão de todos os endpoints que estão na casa das pessoas ou dos colaboradores. Todo mundo com quem falamos discute em TI com cada vez mais poder, potência na telecomunicação. Mas isto nos leva ao tópico principal que nós vamos entender, basicamente, a pesquisa que fazemos com empresas e na indústria de TI e provedores de serviço, vendedores, canais, que a experiência do cliente agora é o ponto-chave. Quando nós colocamos essas duas coisas, a transformação digital e a experiência do cliente, do consumidor, nós juntamos e chegamos a um ponto-chave. Eu escutei com muita clareza os outros palestrantes que estamos avançando em muitos diferentes tópicos no que diz respeito a regulações, regulamentos, espectro e assim, e falando sobre o que temos agora. Para obter esses benefícios para os usuários finais, pode levar algum tempo. Pode demorar alguns anos até que todo mundo consiga, de fato, se conectar, utilizar e experimentar realmente a conexão de Wi-Fi 6. De Wi-Fi 6E. A gente, pensando aqui do lado comercial, tem que pensar um pouco na infraestrutura das companhias. Não importa o tamanho da empresa, você precisa pensar em infraestrutura e na manutenção dela. Estamos saltando agora de 17% da quantia total de dispositivos, de infraestrutura de Wi-Fi, switches, etc, etc. Estamos passando, então, de 17% de todo o investimento nisso para um número totalmente diferente agora com o Wi-Fi 6E. Estamos passando para aproximadamente 63%. E nas residências também,
A gente tem um número muito baixo em relação, claro, à infraestrutura comercial. Temos poucas residências que estão adquirindo agora, seria menos de 10%, na verdade, dos dispositivos sendo adquiridos este ano que já teriam essa possibilidade, essa capacidade de se conectar ao Wi-Fi 6E. Então, pensando nessa perspectiva, nós podemos estar confortáveis em alguns casos, mas precisamos pensar como vamos obter esse acesso. Se minha empresa é uma dessas dentro dos 63%, tudo bem, eu vou ter acesso. Mas o que acontece com o meu endpoint? Os dispositivos endpoints são ainda mais complexos. Nós precisamos entender que, inclusive, a nossa perspectiva, como dizia o Lucas, não tem um número já escrito na pedra. As coisas são variáveis, são flexíveis. A situação vai mudando. Isso pode aumentar também ao longo de 2021. Nós vemos que a maioria, a absoluta maioria da base instalada de endpoints, por exemplo, não tem essa possibilidade. Agora, pensando nos últimos dispositivos comprados em 2020 e agora em 2021, nós vemos que aproximadamente 5,7% dos smartphones terão a capacidade de se conectar ao 5G. E também a correlação de Wi-Fi 6E. No caso de laptops, eu acho que temos o pior cenário aqui. Nos notebooks temos 0,11% para 2021, ou seja, os novos aparelhos que estão sendo adquiridos agora, que estão sendo vendidos, pouquíssimos têm essa capacidade. No caso de tablets, temos também menos de 3%. Quando pensamos na base instalada, então, notamos que há ainda uma situação incipiente em relação a essa capacidade, em relação a como vamos poder utilizar. Então, ontem e hoje, temos falado aqui sobre os benefícios de Wi-Fi 6E, estamos falando sobre a densidade, estamos falando sobre a baixa latência, de como isso pode ajudar numa residência, num escritório, numa planta de manufatura, etc. De como utilizar a IoT, Internet das Coisas, nas empresas. De fato, temos uma série de coisas aqui que poderíamos destacar como benefícios em potencial. Agora, esses números precisam melhorar ao longo de 2021 para a gente ter acesso a isso. Estamos, sim, fazendo os primeiros passos nessa direção, mas precisamos também de toda a capacidade adaptada. Algumas conclusões aqui e recomendações. Precisamos combinar a informação que já temos e trabalhar com as empresas do mercado, como as empresas que estão aqui neste evento, para verificar, porque o que acontece? O mercado ainda não conhece os benefícios que nós estamos discutindo, que nós estamos mencionando aqui sobre Wi-Fi 6 e 6E. Então, é necessário que os provedores aumentem esse processo de evangelização ou de conscientização para tornar esse processo mais rápido. Senão as pessoas não entendem. Por que eu deveria pagar por isso? Por que eu deveria renovar a minha base instalada? Hoje em dia, todo mundo está falando de transformação digital, de experiência dos consumidores, todo mundo está falando sobre 5G. Eu acho que esses três pontos aqui estão sendo discutidos pela grande maioria das pessoas dentro de TI, dentro de telecomunicações, mas poucas pessoas estão falando sobre melhorar a qualidade de Wi-Fi. Então, é necessário também alinhar essa experiência, alinhar a expectativa de alta velocidade que a gente pode ter outdoor com essa melhoria de 5G. Precisamos pensar numa infraestrutura e também nos endpoints que tenham a capacidade de conectar indoor, dentro das residências, dentro dos locais. E eu lembro de um evento também no qual eu participei, em que muita gente, muitos usuários, reclamavam, diziam que o provedor de
de internet ou de banda era ruim, que a velocidade era ruim, etc, etc. Mas muitas vezes havia um outro gargalo que tinha a ver justamente com as conexões, não só com a largura de banda ou com o provedor. Então, é necessário que sejam alinhadas essas expectativas, que as pessoas entendam que também a base instalada, a infraestrutura e os dispositivos devem estar corretamente adaptados para que tudo funcione como esperado. Bem, esses eram os meus slides. Perfeito, perfeito. Muito obrigado. Obrigado, Reinaldo. Acho que é um pouquinho de choque de realidade que todos nós precisamos, porque é verdade, de nada serve, também de nada adianta a gente imaginar que essas coisas vão acontecer da noite para o dia. Obrigado por essas palavras, muito interessante. Você estava comentando, inclusive, sobre o uptake nas empresas, né? Sobre a adoção nas empresas, que será significativo, essa é a expectativa, pelo menos. Talvez nas residências um pouco menor, como você mostrou aqui nos números, nos seus slides. E eu não sou especialista na infraestrutura no Brasil, mas eu imagino realmente que seja difícil essa implementação nas residências, né? Sim, com certeza. Tem uma coisa que nós sempre dizemos e que tem uma conexão aqui. A fibra está melhorando, as conexões 5G estão melhorando também, e o Wi-Fi, claro, também deve evoluir nessa mesma velocidade, dessa mesma forma, para os usuários finais, já seja numa residência ou num escritório, para que as pessoas possam experimentar, de fato, tudo isso que a gente está discutindo aqui, de melhor velocidade, latência, enfim, essa experiência incrível. Todo mundo que ouve esses benefícios fica impressionado pelo potencial da tecnologia. O ponto é que isso não vai ser da noite para o dia, como você disse. Vai levar um ano, um certo tempo para acontecer. Sim, eu concordo. É um ponto importante. Tem outra coisa que muita gente nessa indústria comenta, é que a gente precisa fazer esse processo de evangelização também, de educação, conscientização de todo mundo. Achei interessante você mencionar isso. De forma geral, as pessoas conhecem um pouco sobre 5G, como você também comentou. Por quê? Porque houve um grande esforço para conscientizar as pessoas sobre 5G. Mas isso nem sempre acontece em relação ao Wi-Fi. Então, gostaria que você comentasse um pouquinho sobre isso no Brasil. É a mesma coisa? Sim, é a mesma coisa. Os números que nós temos na América Latina são parecidos com o resto do mundo. De repente, uma pequena variação para cima ou para baixo, mas a questão aqui é muito parecida com todo o mundo. Nós precisamos melhorar e atualizar a nossa base para poder aproveitar tudo que a tecnologia nos oferece. Excelente, Reinaldo. Muito obrigado pela apresentação, obrigado pela participação. É interessante ver aqui essa visão de mercado. Para mim foi muito interessante, pessoalmente. Espero que trabalhemos muito juntos ainda pelo futuro. Foi um prazer, Klaus. Muito obrigado. Obrigado. Aqui tivemos então o Reinaldo Sakis, IDC América Latina. Agora temos outro palestrante da Comscope. Deixa eu verificar se ele já está pronto aqui, se ele já está conectado. Exatamente, já está aqui conosco, Hugo Ramos, Chief Technologist. Hugo, muito obrigado por estar aqui, é muito bom te ver. Thank you, Carl. Obrigado, Klaus. Obrigado pelo convite. Estou muito contente de estar aqui. Fiquei muito feliz de saber que... Bom, eu sou brasileiro, então fiquei muito feliz de saber que teremos um evento como este no Brasil, ou pensando na perspectiva brasileira. E eu queria perguntar para você o que você sabe sobre o Brasil. Bom, eu estive no Brasil algumas vezes, mas, para começar, tem dimensões continentais. Então, isso é uma coisa que me impressiona muito. Não só o tamanho do país, claro, mas também as
As cidades são, têm uma densidade impressionante, não é verdade? São Paulo tem uma população enorme, então isso é uma coisa que também me chama muito a atenção. Isso com certeza também vai ter um grande benefício. A nova tecnologia vai ter um grande benefício por conta disso. Exatamente, Klaus. O Brasil é enorme em termos de população, de tamanho e de diversidade. Também tem muitas riquezas. E como visto aqui na bandeira, nós vemos a parte verde da floresta, a parte amarela do ouro, o azul do céu, enfim. Nós sabemos que no Brasil tudo começa no Oiapoque e chega ao Chuí. É assim que nós dizemos. E o que acontece? Existem vários problemas em cada região que nós precisamos pensar em solucionar. Como você dizia, na cidade de São Paulo tem mais de 13 milhões de pessoas e é impressionante, tem uma série de pessoas trabalhando, tem muita gente que vem para a cidade de São Paulo, para a capital, para trabalhar e depois volta para a sua cidade para dormir, tem muita gente então que passa o dia ali trabalhando e nós temos tanta diversidade que também tem uma grande diversidade de tecnologias, de cenários de uso. Quando pensamos no ecossistema, no Brasil, normalmente o tipo de construção é de tijolos, é um pouquinho diferente dos Estados Unidos, e tem também uma questão de layout um pouco diferente. Essa é uma fotografia, aquela fotografia, por exemplo, que eu mostrei de São Paulo, mostra muito bem a quantidade de edifícios. 79% das pessoas mora em edifícios, em vez de residências. Inclusive, isso pode ter uma diferença aqui na avaliação de espectro. Nós vemos que 2.4 já tinha bastante ocupação, mas o 5G começa também a ganhar força aqui nessa fotografia. Nós verificamos a situação de forma geral e pensando na situação atual, isso aqui é de ontem, aliás, um colega me mandou. Nós vemos, então, num edifício, num apartamento, nós vemos 54 redes encontradas e 34 redes 2.4 GHz. Então, a gente acredita que essas redes são importantes nos Estados Unidos, mas vejamos que no Brasil também são extremamente importantes. É difícil utilizar, inclusive, a quantidade de largura de banda e compartilhar com todos os APs. Então, nós temos basicamente aqui os dois espectros. 5 GHz também tem um certo congestionamento. Então, por que que o Wi-Fi 6 começa a ter essa importância? Eu não vou entrar muito em detalhes, porque até tem outros palestrantes que já falaram sobre isso, mas nós vemos que o Wi-Fi 6 nos traz, inclusive, mais recursos, melhor capacidade para essa região. É importante pensar na eficiência de uso, especialmente nessas redes tão congestionadas. Dentro de um apartamento, por exemplo, isso se torna ainda mais importante. Com todas essas funções, com todas essas tecnologias, novas funcionalidades no Wi-Fi 6, eu não vou mostrar cada um desses, mas vocês podem ver aqui no gráfico como há uma série de fatores que vão ajudar no uso dos recursos. E esse é um slide que eu achei muito interessante. Se você pensasse no Wi-Fi como cascatas, por exemplo, você iria de 2.4 para 5, para 6, para Wi-Fi 6E, e com essa faixa de 6 GHz, tudo muda também. Você vai ter várias faixas ali. E aí você vai ter uma baixa latência, você vai ter o LPI também, a possibilidade de LPI. E um futuro também com a FC, com a coordenação automática de frequência, teremos também o 1.11BE, o uso de canais 320 MHz, enfim, uma série de possibilidades. Quais são os casos de uso que serão importantes aqui? Ontem houve uma pergunta
sobre quão rápido isso vai acontecer. Bom, vemos que a mudança de 6 para 6E já aconteceu com um intervalo de tempo mais curto do que a gente costuma ver nesse tipo de evolução. Então está acontecendo cada vez mais rápido. E temos novas abordagens também vindo pela frente. Temos Wi-Fi 7, nós temos provedores de serviços, então, já atentos a toda essa mudança. Agora estamos vendo como introduzir o Wi-Fi 6E, versão de dispositivos, permitindo também o backhaul e o client attach, permitindo que isso aconteça com 5 GHz no Wi-Fi 6E. Temos que pensar também nas aplicações Book Angel, os Media Players, por exemplo. Vamos introduzir o novo 6E STB SMD com suporte aumentado. E também precisamos pensar no uso final e nos usuários disso. Vamos completar também o 6E SFU para as residências com gateway, com todas as aplicações para o futuro. Esses são alguns casos de uso fundamentais. Outro ponto que se discute bastante tem a ver com a conectividade fora de casa. Como é que isso vai funcionar? Eu sei que isso é indoor, mas essas smart cities, o smart campus, por exemplo, o smart building, vão ter essa abordagem muito holística. Aqui, eu estava assistindo o Agostinho, estava assistindo as apresentações dele, do Lucas, e estava pensando como o Wi-Fi 6 e o Wi-Fi 6E vão se complementar, e vão complementar 5G. A gente vê que em termos de capacidade, de espectro, de eficiência, 5G e Wi-Fi 6 e Wi-Fi 6E serão muito complementares um para o outro. Claro que depende do caso, mas eu comecei, por exemplo, hoje falando sobre o Brasil. Mas cada país e cada região terá os seus próprios problemas e casos de uso, seus próprios problemas para resolver. O ponto é analisar e considerar, no caso do uso de 6 e 6E, quais são as capacidades e as possibilidades. Temos alguns casos de uso para o futuro também em redes privadas. Precisamos pensar também nas formas de implementação. Podemos ter uma rede pública utilizada como é agora ou utilizada também com um SLA diferente, ou fazendo slicing também dessa rede pública. E no caso também de aprofundar-se na rede privada, você pode ter um espectro de operador com uma certa capacidade, com uma certa infraestrutura desse operador. Ou, por outro lado, podemos ter o espectro do local, um espectro não licenciado e pode ser compartilhado. E aqui a gente vai da esquerda para a direita, de menos para mais determinístico. E a gente tem também, nessa segunda linha, menos oportunidades para a esquerda, novos serviços no meio e mais oportunidades para a direita. E aqui embaixo também a gente vê a questão de uso, né? Menos uso para a direita e mais uso para a esquerda. Outro ponto, pensando nos casos, seria o exemplo da saúde. Você pode utilizar o Wi-Fi dentro de casa, os sensores com Wi-Fi, isso para entender, por exemplo, se uma pessoa idosa teve uma queda, se machucou, caiu, você já tem essa informação. Você pode utilizar uma estrutura móvel para colocar isso numa ambulância que possa ir buscá-lo, por exemplo. Tudo isso através de Wi-Fi. Também tem uso pessoal, logicamente, dentro de casa, num carro, para você ter mobilidade, ir para o trabalho, para o escritório, você continua ali utilizando também no edifício onde você trabalha, num trem, num ônibus, num hotel, num estádio, enfim. Tudo isso se complementa. Então, tudo aqui tem a ver com esses problemas que cada região vai ter para resolver. A gente tem muito forte a questão da indústria 4.0, dos serviços de transporte, que vão ser muito importantes, a mobilidade, a confiabilidade, a baixa latência e a segurança. E, nesse caso, o 5G pode ser utilizado muito bem. Agora, pensando em automação, em iluminação automatizada, em smart cities, em uso mais limitado de papel, por exemplo, ou em locais muito grandes,
Aqui, sim, é verdade que você tem que pensar em segurança, mas o principal seria custo-eficácia e também tem muitos desafios em relação à fragmentação. Então, essa solução mais mista vai se tornar mais importante. Em alguns casos, você pode utilizar o 5G, mas você pode ter o licenciado com uso de Wi-Fi 6, Wi-Fi 6E, e depende, na fragmentação, depende, claro, do número de dispositivos, e é aí que entra essa complementariedade aqui de 5G e Wi-Fi 6E. Mesma coisa para empresas, para armazéns, etc. E eu gostaria de finalizar com alguns casos de uso que certamente serão importantes para o futuro. Esse aqui é um que é utilizado nos Estados Unidos. No momento em que o inimigo invisível, né, tirou todos os alunos da educação presencial, houve uma grande mudança no sistema educacional. Então, foi necessário oferecer para todos os alunos e para as alunas uma conexão de Wi-Fi para que continuassem estudando. Então, o que eles fizeram? Colocaram este ônibus, por exemplo, perto das residências para que todos tivessem acesso em locais onde não havia acesso. Outro ponto muito importante é a agricultura, o agronegócio no Brasil. No Brasil, o setor de agricultura contribui com uma grande parte do PIB, tem um valor agregado, tem um valor muito importante. Isso também acontece nos Estados Unidos, mas acontece muito, com muita força no Brasil. Então, a automação aqui poderia levar a um grande ganho de eficiência, dizem, inclusive, de 50% maior produção e 10 a 15% de redução de custos. Isso seria muito importante para o Brasil. Além disso, pensando agora nas residências, se você considera entretenimento, jogos, etc. Aqui, pensando especialmente em potência baixíssima ou potência baixa, você pode ter o Cross Home AP, pode ter um AP dentro de casa para realidade aumentada, realidade virtual e uma série de aplicações de imersão. E aqui você teria um ótimo custo-benefício. Para resumir, é lógico que temos uma série de desafios pela frente. Isso aqui foi tirado do Surfshark, do relatório do Surfshark, e basicamente eles estavam tentando ver quantas horas as pessoas têm que trabalhar para pagar a fatura da internet, para pagar o boleto de internet para o provedor. E aqui no Brasil são mais de 8 horas, contra 52 minutos nos Estados Unidos. Então é verdade que há muitos desafios pela frente. Inclusive, por isso, também aproveito a oportunidade para parabenizar a Anatel. O uso de 1.2 foi muito interessante. Inclusive, também parabenizo todo mundo que estava envolvido na convergência agora para 6E, em todo mundo que ajudou a equipe do Brasil. E só para finalizar, eu queria dizer que isso vai gerar um grande valor econômico para o Brasil. Isso é um estudo que a Marta Soares gentilmente me cedeu aqui para utilizar na minha apresentação. A ideia é que isso vai gerar até 163 bilhões de dólares até 2030. Esse é um valor que vai se acumulando aqui, um valor econômico muito importante. Eu achei interessante compartilhar com vocês. E como já ouvimos aqui das apresentações da Anatel e outras, é muito interessante ver que não precisamos excluir o já existente, simplesmente estamos agregando um pouco mais. Então, para os brasileiros agora, para as brasileiras, temos essa estrada de alta velocidade pela frente. Isso vai gerar muita riqueza, com certeza, para o país. Obrigado, Klaus. Excelente, Hugo. Excelente, Hugo. Muito obrigado. Obrigado pela apresentação. Gostei muito de ver esses dados em relação ao Brasil, como é utilizado, por que que isso é importante de uma perspectiva mais local. Gostei muito. E, aliás, esses casos de uso também são fundamentais. O agronegócio é extremamente importante no Brasil, assim como os outros casos que você mencionou. Uma coisa que me impressiona também
tem a ver com o custo da conectividade, quanto as pessoas têm que trabalhar para pagar essa fatura de internet. Você acha que isso vai diminuir daqui a algum tempo? Eu acho que é parte do processo, né, de tecnologia e de regulação que nós temos no país. Nós sabemos que o Brasil é líder agora, é pioneiro nessa transformação, é pioneiro nessas atualizações. Então, certamente, com mais oportunidades, vai ficar mais fácil a conectividade. Como o Agostinho, e acho que o Emanuel também comentou ontem, nós estamos maximizando o uso da forma correta agora. Tudo se trata, claro, de que cada região dentro do Brasil também tem os seus próprios desafios para resolver. Por isso tem tanta variabilidade. E por isso também é interessante essa questão de agregar. Não é tanta discussão de licenciado versus não licenciado. O ponto é, aqui nós estamos simplesmente agregando, não precisamos tirar nada, trocar nada. É muito bom. A gente vai agregando tecnologia, agregando conhecimento, agregando conteúdo. O consumo de conteúdo é melhor, enfim. Excelente. Acho que o segmento das empresas aqui é importante, mas gostei de ver também que o número nas residências vai melhorando, mas enfim. Muito bom ver essa perspectiva do Brasil. E como você separou aqui com a visão residencial, qual é a visão para as empresas, a questão de fragmentação, etc. Claro que isso vai depender um pouquinho de disponibilidade dessas faixas no cenário outdoor, mas vai ser completamente diferente do que antes, que a gente tinha aquele carrier Wi-Fi, aquele Wi-Fi dos provedores. Agora vai ser muito mais moderno, muito mais fácil, não é? Bom, eu lembro que quando eu estava no Brasil, eu trabalhava em uma operadora no Brasil e junto com a equipe foi feito um projeto para esse Wi-Fi do operador. Como eu dizia, tem muitos problemas regionais no Brasil. A gente não vai, por exemplo, caminhar com um laptop embaixo do braço, com um notebook, no meio da rua, porque existe um risco de ser roubado. Então, nesse caso de uso per se, a gente também tem que levar alguns fatores em consideração. Agora, tem muita automação que vai começar a acontecer, que já está acontecendo e que vai ganhar força. Acho que a palavra-chave hoje em dia é eficiência. A gente busca eficiência, mais eficiência em tudo o que faz. E precisamos melhorar também algumas questões de iluminação automatizada, que tem um custo muito alto para as prefeituras, para as cidades. Também evitar colisões no tráfego. São Paulo é uma cidade enorme e tem muito trânsito. Então, certamente, essa ideia de Wi-Fi dos operadores vai ajudar bastante. Perfeito, Hugo. Mais uma vez, muito obrigado. Obrigado pela excelente apresentação e por responder aqui as nossas perguntas. Obrigado, Klaus. He is director of regulatory and institutional affairs at Oi. Carlos, I think, is ready to go. At first, nós temos agora o Carlos Monteiro, que é diretor de negócios regulatórios e institucionais da Oi. Acho que o Carlos já está pronto, já estamos vendo o vídeo dele. Aliás, pode se desmutar, Carlos. Eu acabei trocando a agenda aqui, foi uma distração minha, diz o Klaus. Então, peço desculpas. Vamos colocar, eu acabei passando para o Hugo a palavra e agora peço desculpas por essa confusão que fiz aqui na agenda. Carlos Monteiro, agora você tem a palavra. Obrigado, Klaus. Bom dia a todos e todas. Obrigado pelo convite. Espero poder mostrar aqui alguns ângulos diferentes em relação às apresentações anteriores que eu já ouvi. Use your translation services, okay? Mas eu gostaria de fazer essa apresentação em português, se for possível. Claro, sem problema. Compartilhar com vocês e eu vou colocar aqui na tela. Espero lograr isso nessa. Well, I have a few slides to share with you. I'm going to put them here on the screen, if that's okay. Just one second. Perfeito. Então vamos lá.
Bom, Klaus, obrigado novamente pelo convite. Bom dia a todos. Eu acho que do que nós vimos agora na apresentação do Hugo mostra um ângulo muito interessante sobre o uso da tecnologia do Wi-Fi 6. Eu vou tentar aqui abordar uma visão, obviamente, de operadora, e nessa visão de operadora tentar estender aqui a questão da aplicabilidade da tecnologia no nosso dia a dia. Antes de mais nada, também eu gostaria, assim como o Hugo, de parabenizar a Anatel pela decisão que ela tomou na semana passada. Acho que é uma decisão que coloca o país num patamar realmente de futuro em termos de tecnologia, principalmente para aplicação de Wi-Fi em ambientes indoor. E também o trabalho que foi feito pela coalizão, né, aqui no Brasil, da qual a Oi fez parte, junto com outros atores que estão inclusive aqui no evento, para que pudesse subsidiar o debate e, obviamente, subsidiar a melhor decisão como foi feita. Então, parabéns a todos por esse avanço da tecnologia no Brasil, preparando tudo para o futuro. Só um minuto. Bom, o que é que eu trago aqui, Klaus? Eu trago uma visão, primeiro, com relação ao status atual do Wi-Fi no Brasil, né? É um caso genérico, mas assim como foi abordado no painel anterior, nós temos aqui o Wi-Fi como uma solução de impacto na questão do offload do tráfego que ocorre, né, na utilização das redes, principalmente quando a gente faz esse uso dentro das nossas residências, dentro dos escritórios e em outros locais, vamos chamar assim, indoor. Na pandemia do Covid-19, essa mudança, esse hábito, né, do perfil de tráfego, ele mudou bastante. Ele se tornou cada vez mais indoor em função de nós estarmos, a maioria de nós, em home office, né? Ou estarmos ou estávamos em home office até então. E nós temos também, por óbvio, como foi mostrado aqui pelo painelista anterior, o modelo, o padrão atual, ele está de alguma forma ou congestionado ou se exaurindo, né? Você tem aqui uma sobreposição de devices e, obviamente, de canais de utilização. Pela proximidade de alguns hotspots, e você passa a ter então um perfil de congestionamento, como foi mostrado, e isso se traduz em uma outra coisa, que é um fato somente para aqueles que têm mais uso tecnológico, né? Uma coisa chamada sinal ruído. Então, quando você tem um problema de sinal ruído, você tem um sinal, mas você não consegue trafegar, fazer uso daquele hotspot, daquele sinal de Wi-Fi como deveria ser. E por último, e não menos importante, nós temos a questão da deficiência da penetração do sinal de telefonia móvel em algumas edificações, né? Aqui no Brasil, como foi mostrado, nós temos uma grande maioria das construções, né, com tijolo, concreto e etc., o que dificulta, ou mesmo vidro, né, que dificulta o uso, a propagação de sinal da telefonia móvel em ambientes indoor. Então, essa é uma questão que hoje ela se traduz em um desafio adicional para você evoluir a tecnologia do Wi-Fi, o uso da tecnologia do Wi-Fi em ambientes indoor, cada vez mais com aplicativos mais pesados, demandas de uso de rede mais pesadas para essa finalidade. E aí a gente vai falar um pouco então sobre como isso é uma crescente. Eu acho que já foi mostrado em outros painéis, mas aqui eu trago mais uma vez essa visão. A proporção, né, de devices nas nossas casas, nos nossos escritórios, é cada vez maior em relação àquilo que cresce o uso dos smartphones. Na proporção aqui dos estudos recentes, mostram que existem em torno de 6 devices, de 4 a 6 devices por smartphone nas residências, em média, né? Eu ontem estava falando, essa semana, com um amigo meu, ele falou que na casa dele tem 26 devices. E essa população de devices continua crescendo, né? Todo mês cresce, ou todo ano cresce. Cada vez mais também a gente tem um nível de automação nas nossas residências, nos nossos escritórios, né? E em outros tipos de instalações. Essa automação, ela é uma crescente, ela é irreversível e vai ser inexorável. Então a gente tem aí que ter um chassi para suportar tudo isso, e o Wi-Fi 6 vem trazer, de certa forma, essa evolução para o padrão atual. Um outro ponto que eu acho que é importante, já foi falado, locais públicos e de alto trânsito, né? Esses locais demandam cada vez mais conectividade, e existe ali, obviamente, horários de pico de utilização. Estamos falando aqui de ambientes onde você tem metrô, aeroportos, praças de alimentação em shoppings,
estádios e outros tipos de locais públicos, né, onde existe aglomeração de pessoas. Um outro ponto que eu acho que vale também salientar é a questão da conjugação entre a estrutura ou a infraestrutura wireline com wireless. E aqui eu estou me referindo especificamente sobre a conectividade que o Wi-Fi passa a ter, né, com o uso da, cada vez mais massivo da fibra ótica. Nós somos um provedor de infraestrutura de atacado muito forte no Brasil, e essa fibra ótica ela vai ser indispensável não só para o uso no Wi-Fi, nessa nova tecnologia do Wi-Fi 6, mas principalmente também no 5G. Então, essa fibra ótica, de fato, é o chassi que vai ser usado para escoar todo esse tráfego que vai vir, seja das redes 5G, seja pelo offload via Wi-Fi. Então, essa é uma realidade que a gente depende desse chassi da fibra ótica para poder prover essa maior conectividade, e a conjugação dessas duas infraestruturas é o que vai dar a beleza na experiência para o usuário. Então, falando agora um pouco sobre os benefícios do Wi-Fi 6, né? Uma tecnologia com alta taxa de transmissão de dados, ela permite altas taxas de transmissão de dados, assim como o 5G, pelo fato de ser um espectro de alta capacidade, eu acho que isso já foi explorado aqui em outros painéis, mas ela traz consigo também novos roteadores, né, mais modernos, de última tecnologia, que por sua vez também suportam esse uso em altas transmissões. Ou seja, a gente passa a ter um ecossistema mais atualizado para o futuro e principalmente, né, compatível com o 5G. Isso vai, obviamente, suportar o crescimento e o maior uso da internet das coisas e as aplicações nas diversas formas possíveis, seja nos nossos escritórios, seja nas nossas residências, etc. E, por fim, eu volto a falar da questão da experiência do usuário. Você está num ambiente outdoor, você chega num ambiente indoor e você passa a ter ali o Wi-Fi como uma forma de você ter a continuidade, né, naquilo que era a utilização que você estava fazendo de algum aplicativo, de algum serviço, né? Você não vai ter a descontinuidade naquilo que seria a qualidade da experiência pelo fato do Wi-Fi 6 ter altas taxas de transmissão de dados e baixa latência. Então, eu acho que isso é um aspecto importante no uso da tecnologia, e novamente, isso vai se dar em escritórios, em residências, mas também em restaurantes, em shoppings, em bares, em cafés, em aeroportos, em consultórios, em lojas, né? Essas lojas que a gente entra para fazer compras, ainda entra para fazer compras pessoalmente, né? Passa a ter ali a possibilidade de, inclusive, colocar uma plataforma de serviço para prover a melhor experiência aos seus clientes. E aí eu exploro um pouco mais as outras vantagens que a tecnologia do Wi-Fi 6 trará. Como foi mostrado aqui pelo Hugo no painel anterior, o tempo das pessoas conectadas na rede é cada vez maior, né? Você tem aqui uma necessidade de mais infraestrutura, cada vez mais infraestrutura, né? E essa infraestrutura, ela é o que vai prover essa qualidade do serviço. Então, você ter uma infraestrutura de qualidade para que você possa ficar conectado mais tempo, e eu diria que até usando aplicações críticas do ponto de vista de consumo de banda, essa que é o desenho da topologia de redes para o futuro, né? E o Wi-Fi 6, obviamente, passa a protagonizar um papel importante no desenho dessa topologia de rede. Uma outra coisa que ele traz também é maior eficiência. Essa melhor e maior eficiência, ela se dá inclusive no consumo de energia, né, da bateria, a vida útil da bateria dos dispositivos, inclusive naqueles dispositivos que nós temos para a internet das coisas, não só nos smartphones, mas também nos devices aí de internet das coisas. Então, esse é um advento da nova tecnologia. E por último, também naquilo que eu comentei de sinal ruído, mas não somente relativo ao sinal ruído, você passa a ter menos interferência, porque você tem mais canais com mais espectro, né? E mesmo em situações de alta densidade de uso, você passa a ter aqui a possibilidade de ter
muito menos interferência em relação a algumas situações críticas atuais. Então, quais são os serviços que a gente pode ter com a ouvir a crescer, né, com o uso da tecnologia do Wi-Fi 6? Fisicamente, você pode ter mais devices conectados. Como a gente falou, existe já uma exaustão do padrão atual, né, pela quantidade de devices, canais e etc. E você passa a ter fisicamente a possibilidade de ter mais devices, mais smartphones, mais internet das coisas, tudo conectado nesse novo espectro, nesses novos routers que passam a suportar o Wi-Fi 6. Mas também você passa a ter a possibilidade de usar novos aplicativos, ter novas soluções, né? E, obviamente, soluções com uso massivo de banda. Então, estou falando aqui sobre streaming de vídeo em alta definição, a questão dos games e a realidade virtual. Então, essas são realidades que vão se tornar cada vez mais constantes na nossa rotina, e o Wi-Fi 6 passa a ser uma plataforma de suporte para esse tipo de solução. Você passa também a poder prover mais smart places, né? Existe já, inclusive, em função da pandemia, cada vez você tem o uso de menos contato com vamos dizer, coisas físicas, usa a tecnologia mesmo em locais públicos, como restaurantes, lojas, hotéis e outros locais. Você passa a ter ali o uso de QR Code, do uso do Wi-Fi para comunicação até mesmo com o estabelecimento, e também na questão de segurança. Então, você vai ter uma plataforma que suporta melhor estes smart places, né? Seja para o seu funcionamento próprio, seja na prestação do serviço aos seus clientes. E por último, né, explorar isso nas plataformas com a B2B, né? B2C, B2B, B2B2C e B2B2G2C, né? Você tem aqui as soluções, seja para o consumidor final, seja nas soluções empresariais para esses consumidores, seja nas soluções de governo para os cidadãos. Então, você pode ter aqui computação na nuvem, você pode ter mais telepresença, você passa a ter mais conectividade, e isso tudo novamente compatível com as redes 5G. E aí eu finalizo falando um pouco sobre quais são os desafios que a gente tem pela frente, e aqui eu vou explorar um pouco até da pergunta que você fez ao Hugo no painel anterior. Eu vou me permitir aqui responder em parte também no tópico investimentos e financiamento. Mas eu acho que os desafios que nós temos pela frente são a explosão de dados. Esse é um desafio global, são cada vez mais usuários com novos hábitos de consumo e a entrada de novos aplicativos em soluções. Isso vai requerer sim banda, e essa banda ela se dá à entrada, né, pela conectividade que você tem pelo Wi-Fi, mas cada vez mais você tem que ter uma infraestrutura embaixo para escoar essa banda. E novamente aqui eu faço uso da fibra como uma necessidade indispensável para que essa infraestrutura funcione de forma plena. Então, a fibra ela passa a ser agora, mais do que nunca, indispensável, tanto para o Wi-Fi, quanto para as soluções de 5G. O desafio de inteligência artificial, a gente tem aqui a necessidade de viabilizar esse ecossistema no Brasil. Existem diversos devices e gadgets já pelo mundo. Acho que aqui o mercado ainda não está explorando na plenitude isso, em parte por questões vamos dizer assim, de importação mesmo, da viabilidade e da escala de importação, mas também pelo desenvolvimento local. Então, existe aqui talvez a necessidade de um fomento da indústria local ou do que seria o ecossistema local para o uso, a adesão nesse tipo de solução de inteligência artificial. Na parte de investimentos e financiamento, como assegurar um ambiente com atratividade para retorno sobre investimentos e com segurança jurídico-regulatória para este investidor, né? Eu acho que, em parte, aqui na decisão específica do Wi-Fi 6, isso já está posto, mas existe um ambiente como um todo dentro do setor de telecomunicações. E aí, fazendo uso, como exemplo, da sua pergunta no painel anterior, pelo custo, né, do que seria a quantidade de horas que se tem que trabalhar para se pagar uma conectividade. Bom, primeiro, no Brasil, nós temos uma questão de
fiscal, tributária. O que se paga hoje em serviços de telecomunicações em termos de impostos é quase metade da conta. Em torno de 47% da conta de telecomunicações, né, de uma conta de um serviço de telecomunicação, você tem impostos. Então, a questão tributária, ela é um eixo para você ter, e aí quando você compara isso, obviamente, com outros países, principalmente aqueles mais desenvolvidos, obviamente o serviço de telecomunicações, por ser hoje, inclusive, um serviço essencial na vida de todo cidadão, ele tem uma carga tributária inferior àquela que tem no Brasil. O Brasil, se eu não estou enganado, tem a maior carga tributária em serviços de telecomunicações do mundo. Uma outra questão é a questão do câmbio. Você tem aqui uma desvantagem, né? Na pandemia, inclusive, a nossa moeda ela sofreu mais do que as principais moedas globais. E a gente tem uma questão de câmbio aqui que, de certa forma, penaliza o Brasil. E isso depende de outros fatores que transcendem aqui a discussão específica do uso da tecnologia ou das telecomunicações, tá? Então, o câmbio ele é um fator que penaliza a indústria, sim, e penaliza duplamente. Penaliza na questão do investimento, porque cerca de 60% do nosso investimento ele é atrelado a dólar, ele tem um vínculo com a moeda americana, né? Os equipamentos são precificados em dólar, e você tem isso, obviamente, na hora que você tem a receita em real e eventualmente tem que expatriar esses dividendos para os investidores. Você tem aqui novamente a penalização pelo câmbio na expatriação desse retorno sobre o investimento que foi feito no Brasil. E por último, você tem a questão de escala. Ainda temos o Brasil ainda é um país com um nível de pobreza muito alto. E você tem aí um potencial. A boa notícia é que você tem um potencial de consumo maior. A má notícia é que você ainda não tem a escala que tem outros países. E você precisa criar mecanismos para poder prover esse gap, né, de consumo. E como é que você faz isso? Existem várias formas, eu vou aqui também só citar um dos exemplos, mas eu acho que o fomento àquilo que seria ao crescimento das receitas das operadoras, que por sua vez parte delas entra na contribuição de fundos setoriais, né, para uso público. Você tem um exemplo aí nos Estados Unidos, onde eu suponho que você está. Você tem lá o USF, né, que é um fundo irrigado pela receita das operadoras americanas. Esse fundo ele tem aí cifras que estão em torno de 9 bilhões de dólares anualmente. Parte desse fundo ele é utilizado para prover serviços de educação nas escolas públicas, infraestrutura em lugares remotos, mas uma parte dele, algo em torno de 10 a 20%, é usado como subsídio à demanda. Não só para prover a proficiência no uso da tecnologia, mas também para subsidiar, sim, o consumo por parte das famílias que estão vinculadas aos programas sociais nos Estados Unidos, né? Não só o programa social de tecnologia de telecomunicações, mas outros de saúde, etc. Você tem aí o uso massivo de recursos nesse perfil de usuário. Então, o uso do fundo público, ele cria ali um ciclo virtuoso de consumo, né? E cada vez mais você tem, obviamente, mais usuários conectados, a possibilidade de você ter mais serviços para esses cidadãos e etc. Bom, então, finalizando aqui a minha fala, existe a necessidade de você, no Brasil, fazer investimentos ou definir um plano diretor, né, que fomenta o desenvolvimento local de aplicações para os chamados e-services da vida, e-commerce, e-travel, digital media, digital advertising e outros, né? Eu acho que esse ecossistema que vem agora com o uso de mais tecnologia, o Brasil ainda precisa evoluir para que ele, obviamente, encontre aí para padrões mundiais, como já existem em outros países aí, o uso de mais tecnologia nessas plataformas de conectividade. Então era isso que eu tinha para contribuir. Agradeço mais uma vez aí a oportunidade e me coloco à disposição se houver alguma pergunta. Thank you so much for that presentation. I'm going to ask you to unshare your screen. Probably one of the strongest advocacies for 6E I've ever heard from any service provider. So super impressive to see that, and I thank you for that, sir. Do you have time for one or two questions, maybe? Are you good with that? Yes, I do.
Okay, good. I wanted to ask you about fiber rollout because as I see it, there's a very close link between how useful Wi-Fi is going to be in the home and so on, and the availability of fiber. Can you comment perhaps on the development of that and that connection? Sim, eu posso falar um pouco sobre isso, Klaus. A minha empresa, a Oi, ela fez um reposicionamento estratégico no mercado e a gente tem um plano de expansão de fibra bastante agressivo. Uhum. E isso está acontecendo, obviamente, através de outras empresas no Brasil, sejam grandes operadoras, sejam pequenos provedores. E isso vai levar mais conectividade não só para as grandes cidades, como também para o interior, né, do país. A fibra, ela passa a ser, como eu falei, o chassi, né, para o funcionamento de toda a tecnologia wireless, seja ela hoje com 4G, 4G e meio, mas também Wi-Fi, principalmente Wi-Fi 6 no futuro, né, assim que tiver implementado de fato agora, depois da decisão da semana passada, mas também o 5G. Né, assim que houver o leilão do 5G, essa conectividade do 5G ele vai demandar cada vez mais infraestrutura de fibra. Então, nós temos o maior backbone do Brasil, e esse backbone a gente está ampliando ele para suportar essa conectividade que vai ser necessária a partir agora do Wi-Fi 6 e do 5G. Uhum. Essa é a realidade que o Brasil encontra. Obviamente, existem ainda dificuldades ambientais de outras naturezas para você fazer, vamos dizer assim, colocar mais infraestrutura em placement. Mas, obviamente, isso será superado conforme a necessidade vai sendo mais latente. Então, eu acho que isso é uma realidade, é irreversível, porque não existe solução sem tecnologia hoje em dia. O Hugo mostrou aqui as aplicações no campo. O Brasil tem um nível de produção, né, agrícola muito grande. Cada vez mais a gente tem que levar soluções para o campo. Então, essa conectividade ela vai depender, sim, de soluções terrestres, né? Uma parte disso pode ser satélite, mas, novamente, no satélite você tem a questão da latência, e a latência é exatamente o caminho inverso do que a gente está discutindo aqui com o Wi-Fi 6 e com 5G. Então, a solução terrestre via fibra óptica é o que vai, sim, prover essa solução fim a fim. And as I understand it from the presentation, so the you really see land, the solution optical fiber will provide the solution in the end. E como eu entendi da sua apresentação, você realmente vê o Wi-Fi 6E como uma oportunidade de negócio para todos os segmentos, e muitos dos segmentos. Então, empreendimento, você tem uma visão muito sofisticada de novos negócios sendo empoderados, digamos, com a ajuda do Wi-Fi 6E, dando oportunidades a partir, por exemplo, da Oi. Claro, nós também falamos disso, mas também uma forma de offload, ou seja, para também dar suporte do seu negócio de telefonia móvel. Tem muitas facetas, então. Yes. Restaurantes, né? Você entra, você vai para uma cidade, digamos assim, vou até fazer uma propaganda do Brasil aqui, se você permitir. Você vai para uma cidade como Paraty, na costa do estado do Rio de Janeiro, uma cidade linda. Você tem construções antigas com paredes mais largas. Você está transitando no ambiente outdoor, você vai ter ali um sinal de 5G. Você entra dentro de um restaurante ou dentro de uma pousada com uma parede que não é normal, paredes aí, vamos dizer assim, bastante grossas, você não vai ter aquele sinal lá dentro. Então, você passa a ter o uso do Wi-Fi. Mas também você vai ter soluções, por exemplo, em hospitais públicos. Você tem no Brasil uma população carente, que não tem, talvez, recursos para estar provendo serviços pós-pagos, digamos assim, né? A maioria deles tem serviços pré-pago, e você entra dentro do ambiente, a primeira coisa que a pessoa quer, isso é até uma forma de friendship, é pegar a senha do Wi-Fi. Uhum. Então, essa questão do uso do Wi-Fi em ambientes públicos ou até governamentais é uma necessidade que eu entendo que vai ser explorada em soluções para o cidadão ou para os clientes em geral. Carlos Eduardo Monteiro, Director of Regulatory and Institutional Affairs at Oi, we thank you for coming on. Great presentation. Thank you so much for your insights. And I'm going to want to invite you back for another special event at some point. I hope you're interested. Thank you so much for coming. Thank you, Klaus. Nice to meet you. Nice to meet you. Gostaria de convidá-lo de novo no futuro. Muito obrigado pela sua atenção. Obrigado, um prazer.
Muito bem, então estamos um pouquinho atrasados e vamos começar aqui falando com o nosso próximo palestrante. Muito obrigado por esperar. E não um atraso muito grande, eu não estou tão triste. Bem, o próximo palestrante é o Alex Vilsius, ele é o CEO da Associação NEO, que é uma associação de ISPs no Brasil. Muito obrigado por estar aqui conosco, Alex. Muito obrigado, Klaus. Muito obrigado pelo convite para este evento, remoto. É muito importante para a gente aqui discutir o que está acontecendo. Eu espero que todos aqueles que estão conectados estejam bem em casa e seguros por conta da pandemia. Acho que é importante destacar aqui a importância da decisão da Anatel para o Wi-Fi 6 no Brasil. Em primeiro lugar, a gente está agora junto com Chile, Coreia do Sul, Estados Unidos, entre os pioneiros aqui em todo o mundo para esta nova faixa. Então, o Brasil é o primeiro país em liberar 1.200 MHz também para Very Low Power, para potência baixíssima. Isso também é uma coisa que precisamos destacar. Eu estava ouvindo aqui as apresentações dos colegas, foram muito interessantes e gostaria de trazer uma perspectiva um pouco mais aplicada ao Brasil per se. A gente fala muito sobre realidade virtual, realidade aumentada, mas eu também quero pensar na realidade no interior do Brasil, em lugares mais rurais. Bem, muitas vezes falamos sobre Wi-Fi, mas não falamos de largura de banda, não falamos sobre a velocidade da internet e outros fatores. Você não vai ter um bom Wi-Fi ou uma boa largura de banda em todos os lugares. Isso nós já sabemos. Antes de começar, aliás, eu gostaria de falar um pouquinho da Associação NEO, porque nós só temos algumas pessoas conectadas hoje que não conhecem a associação ainda. Nós basicamente promovemos o Tier 2, o nível 2 dos ISPs, provedores de internet. Também fazemos uma negociação em relação a conteúdo, programadores, serviços de valor agregado, enfim, conteúdo, uma gestão de conteúdo para todo o Brasil. Temos mais de 170 afiliados, aliás. Nós, normalmente, costumamos dizer que representamos o Tier 1 do Tier 2 aqui no Brasil, desses provedores de internet. Então, nós temos 7 milhões de residências com serviços de largura de banda larga, aliás, e estamos em mais de 4 mil prefeituras no Brasil que estão sendo auxiliadas com serviços dos afiliados da ANEEL. E isso representa aproximadamente 70% das residências no Brasil. Falando rapidamente sobre o mercado aqui de banda larga, pensando na banda larga fixa, em dezembro de 2020, estávamos falando de praticamente 36 milhões de residências. Ao olharmos aqui a participação de mercado dos grandes provedores, dos principais operadores, nós vemos que 41% para esta banda larga fixa seriam os operadores de pequena escala. A Associação NEO tem 19% de todo o mercado nessa associação com os operadores. Vamos falar de tecnologia. Se você for somar todos esses pequenos operadores, acabam sendo o principal operador do Brasil. Estamos falando de 12 milhões de pequenos operadores, mais de 12 milhões, na verdade, aqui, esse gráfico, aliás, já está atualizado para 14,7 milhões. A gente vê também que FTTH já tem mais de 10 milhões aqui nos operadores de pequena escala, vai ganhando muita força. A HFC, por exemplo, seriam quase 10 milhões, 27%. Tem um número interessante, aliás, que eu gostaria de destacar. Desses 16 milhões de FTTH conectados no Brasil, mais de 10 milhões hoje vêm desses operadores de pequena escala. Então, os operadores de pequena escala estão oferecendo uma alta velocidade em todo o Brasil.
minhaconexão.com.br. E somente para dar uma referência aqui, simplesmente por curiosidade, nós temos o minhaconexão.com.br. Esse site ele vai verificar a velocidade de conexão de todas as ISPs, todas as provedoras de internet no Brasil. Nós vemos aqui que a maioria seriam de pequena escala. Nas grandes cidades, nós temos apenas uma capital, que seria Teresina, que tem aqui essa velocidade bem avaliada. Nas cidades mais rápidas em todo o Brasil, a população média seria 166 mil habitantes para essas cidades que estão no top 10 de velocidade, começando aí com Avaré, Cravinhos, etc. Então, temos orgulho de dizer que estamos entregando a melhor experiência e a melhor internet fixa, melhor experiência no Brasil. O Wi-Fi é muito melhor também. Bem, isso é muito bom, mas ainda temos muito o que fazer, muito pela frente. Tem ainda uma grande lacuna digital no Brasil. Temos mais de 1.100 cidades que ainda não têm um backhaul, uma estrutura para fibra ótica. E vemos que apenas 28% das propriedades rurais contam com conexão à internet, ou seja, muitas coisas ainda pela frente por fazer. Eu acho que esses pequenos operadores têm feito muito nos últimos anos, mas ainda temos um longo caminho pela frente para lidar melhor com essa lacuna digital, com essa brecha que ainda temos. Um ponto a destacar, claro, é a resolução da Anatel, a decisão que foi feita em 2018 pela Anatel, que redefiniu e introduziu o conceito de PPP, como nós chamamos, prestadora de pequeno porte. Aqui não seria um public-private partnership, né, uma associação público-privada, não. Aqui estamos falando não da parceria público-privada, mas da prestadora de pequeno porte. Foi interessante introduzir, então, esse conceito e foram colocadas algumas regras assimétricas para esse conceito. Esse conceito é colocado para qualquer empresa que não tenha mais de 5% do mercado de varejo no qual opera. Então, estamos falando de muitas residências no Brasil, muitas conexões de banda larga. Qualquer empresa que tenha, então, menos de 5% de participação de mercado, desse mercado de varejo, pode operar assim. Isso foi bastante importante, porque inclusive pode servir de referência e encorajar outras agências no mundo para promover os pequenos ou as pequenas prestadoras. O crescimento composto, CAGR, aqui no número de cidades no Brasil que não tinham fibra ótica antes de 2018 e após 2018, já tem uma variação. Vejam, antes de 2018, nós tínhamos um crescimento composto de 6,7%. E depois disso, 10,7%, praticamente 11% de crescimento depois dessa estrutura para fibra ótica ser atualizada. Então, se você não tem uma boa banda larga, você não, também não vai ter um bom Wi-Fi. Acaba sendo um dos pilares desse mercado. Nós temos uma longa história com o Wi-Fi. A maioria das prestadoras de internet começaram suas operações em comunidades remotas com 2.4 e 5.8 não licenciados no começo dos anos 2000. Portanto, já temos uma certa experiência, uma longa história, conhecemos bem a tecnologia e trabalhamos bem com ela. E agora tem esse casamento, como eu gosto de chamar, que vai evoluindo ao longo do tempo. Nós temos então a velocidade da banda larga fixa e a tecnologia de Wi-Fi que começam a evoluir juntas. Nós estamos dando suporte ao Wi-Fi há mais de 20 anos. Quando você tenta analisar o que é importante discutir aqui em relação à decisão de 6 GHz para as pequenas operadoras, pequenas prestadoras no Brasil,
nós notamos que estamos fazendo uma coisa muito difícil, oferecer FTTH em distâncias remotas aqui no Brasil. É um grande trabalho. Esse trabalho das empresas que estão empreendendo no interior é fundamental. A ideia é lançar, então, essas redes de FTTH para conseguir colocar um backbone bom, implementar esse backbone. Mas já começamos a encontrar um pouco de congestionamento aqui em 2.4 e em 5 GHz. Então, por que é importante ter uma coalizão local para poder, de fato, ter 2.4, para poder, de fato, ter uma faixa de 5 GHz com mais facilidade? A gente precisa oferecer aplicações, mesmo em lugares como este que você está vendo na foto. E por isso é interessante agregar uma nova camada. Aqui, em resumo, por que nós entendemos que isso é importante? Em primeiro lugar, o Wi-Fi é indispensável. E essa pandemia recente mostrou que o Wi-Fi é, inclusive, muito mais importante do que já imaginávamos. Começamos a pensar em Wi-Fi o tempo todo com a pandemia, em conexão à internet o tempo todo. Agora as pessoas estão conectadas mais do que antes, por conta de trabalho, por conta de estudos. Nós vemos que mais de 60% do tráfego de dados nos nossos smartphones tem esse offload via Wi-Fi. Hoje em dia, os equipamentos de Access Point estão fazendo um grande esforço, mas no futuro teremos uma largura de banda garantida. A conexão será muito melhor. Teremos uma qualidade equivalente à internet cabeada. Então, o Wi-Fi 6E vai poder oferecer essa qualidade sem jitter, com uma baixa latência e com um sistema mais confiável. Nós esperamos que haja uma convergência aqui de Wi-Fi 6 e também Wi-Fi 6E e 7 no futuro próximo, quem sabe, porque todos eles terão um papel fundamental para criar uma nova plataforma. Essa nova plataforma de redes wireless oferecerão ou permitirão serviços para as empresas e para os consumidores. Então, no CES, por exemplo, faz pouco tempo, nos Estados Unidos, a gente estava vendo uma série de aplicações, estávamos falando de jogos, falamos sobre o que vai rodar nessas novas redes. Então, a gente terá cloud gaming, por exemplo, trading financeiro, bolsa de valores, aplicações de realidade aumentada, realidade virtual, tudo isso será possível. Nós entendemos que o Wi-Fi 6, assim como outros palestrantes já disseram, terá uma grande importância, junto com 6E e junto com 7. E com certeza vamos pedir a autorização para a Anatel para poder ir evoluindo também, utilizando essa faixa de 6 GHz, com o controle do sistema FCC também. Mas não queremos esperar que todo o sistema esteja pronto. Nós achamos que o produto mínimo viável aqui vai ser importante para a gente já começar desde cedo a tentar operar no mercado. Bem, Klaus, esse é um resumo rápido, uma visão geral do que nós imaginamos aqui para isso, para o futuro. Excelente, Alex. Muito obrigado pela apresentação. É interessante ver como essas cidades menores estão em termos de banda larga. Interessante ver essa situação também no Brasil. Em relação à disponibilidade do espectro da faixa de 6 GHz para as residências, você acha que, de forma geral, isso será um bom caso de negócios para fibra ótica? Como é que isso vai funcionar no futuro? Bem, às vezes, encontramos lugares onde temos mais de 300 megabits por segundo, mas o Wi-Fi seria realmente o gargalo para que isso aconteça. Se a gente está oferecendo mais de 300 megabits por segundo, por exemplo, o que acontece? Depois, os equipamentos podem ser um gargalo. Quando a gente pensa em aplicações 4K, ou quando tem vários acessos ou conexões simultâneas, é difícil oferecer mais do que 300 megabits por segundo de Wi-Fi, no Wi-Fi. Sim, eu acho que fica claro também, pode ser bem óbvio para vocês, já que vocês trabalham bastante com isso, mas essa questão do outdoor e trabalhar também com AFC, com sistema AFC de coordenação automática de frequência. Eu fico pensando, existe toda uma infraestrutura que deve ser implementada, existem
bases que devem ser implementadas para permitir tudo isso. O que você pensa aqui em relação à infraestrutura? Bom, nós entendemos que muitas vezes, ao desenvolver algo como uma base de dados, é necessário entender quais são as frequências que vão ser utilizadas naquele local, no resto do Brasil, e isso leva um tempo para implementar. Então, por que não utilizar, por exemplo, potência padrão, que a gente sabe que vai funcionar? A Anatel sabe disso, então por que nós não tentamos, por exemplo, pelo menos em lugares que a gente sabe que teve algum tipo de problema, a gente pode começar a tentar algum experimento, pode tentar evoluir esse database para chegar a um uso mais amplo. Acho que o ponto é começar a implementar essa database, mas não precisamos ficar esperando para implementar 100% para depois liberar a faixa de 6 GHz. Acho que a gente pode trabalhar com MVP, um produto mínimo viável. Ok, isso serviria então para vários lugares do país. Exatamente. Perfeito. É um ponto excelente que você está levantando aqui. Gostei muito da apresentação, Alex. Muito obrigado pela participação, obrigado pela palestra. Aqui tivemos então o Alex Jussius, CEO da Associação NEO. Sim, nós chamamos de Associação NEO, mas você pode chamar de Associação NEO também, não tem problema. Perfeito, Alex. Muito obrigado. Nosso próximo palestrante agora é de uma empresa com que nós trabalhamos bastante, é a Cambium Networks. Temos o Scott Imhoff agora. Acho que o Scott já está conectado, já estamos vendo seu vídeo. Olá, Klaus, bom dia. Bom dia, bom vê-lo aqui. No problem at all. As you said, that's how these events go sometimes. Tudo certo com a sua apresentação? Desculpe ter feito você esperar alguns minutos. Não tem problema. É normal. Esses eventos, normalmente, a gente discute um pouquinho mais, tem muitas perguntas. Bem, Scott, onde você está hoje? Indeed. Bem, hoje eu vim representar aqui a Cambium Networks, nossa base é em Chicago, e estou aqui em Chicago também. Excelente, muito bom vê-lo e, por favor, pode iniciar a sua apresentação. Eu acho que esse timing foi muito bom, essa sequência de apresentações foi muito boa, eu gostei muito da apresentação do Alex, e isso tem muito a ver, de fato, com nossa visão sobre o uso da faixa de 6 GHz. O que eu gostaria de comentar hoje não é especificamente sobre o Brasil e sobre as notícias excelentes, a propósito, sobre a semana passada, sobre a decisão da semana passada, mas eu queria falar de forma mais ampla sobre a faixa de 6 GHz, sobre o Wi-Fi 6E, sobre diferentes potências, sobre o suporte na implementação de Wi-Fi. Vou passar aqui para o próximo slide. Simplesmente para esclarecer para os nossos participantes, eu dei uma olhada na agenda e eu vou utilizar aqui a ideia de 6E e de 6 GHz e vou intercambiar esses termos o tempo todo na minha apresentação. Mas claro que há algumas diferenças, estamos falando de faixa, estamos falando de duas coisas diferentes, mas elas também vão trabalhar muito juntas. Temos muitas oportunidades graças a isso. Bem, eu coloquei aqui no meu slide, eu coloquei who cares, quem se importa com isso? Eu acho que muitas pessoas, os agentes regulatórios, as pessoas que vão utilizar o novo espectro, as empresas. O que acontece? Nós teremos até 1.200 MHz de um espectro não licenciado, e eu coloquei aqui clean, eu disse que está limpo. Por quê? Porque esse espectro de 1.200 MHz será um novo uso, que, aliás, mais uma vez, parabenizo a Anatel pela decisão. Nós teremos aqui uma alocação muito bem pensada, cuidadosamente, para os casos de uso no cenário indoor e também no cenário outdoor.
depois dessa implementação. Aliás, como o Alex estava dizendo, nós teremos esse uso outdoor com mais potência. Isso é importante. Não sei se outros colegas já disseram, mas aqui o Wi-Fi 6E vai acabar excluindo esse suporte backward para 802.11, A, B, G, N e AC. Eu acho que é uma notícia boa em relação ao uso mais eficiente desse espectro e a habilidade também de alavancá-lo de forma ótima para o acesso. Nós temos também os canais que são muito atraentes, muito interessantes. Teremos o suporte para canal 160 MHz. Também tem a latência mais baixa, que muitas pessoas já comentaram. Isso se aplica a uma comunicação máquina a máquina, M2M. E no caso dos Estados Unidos, no caso da FCC, nós temos também a implementação do AFC, da coordenação automática de frequência. Isso para as redes outdoor. Isso vai ser importante no momento de alavancar esse espectro. Não é uma novidade para muitas pessoas nos Estados Unidos, mas ainda assim é um ponto a se considerar. Então, no fim das contas, o ponto aqui é que quem se importa, bem, os usuários certamente se importam com essa nova faixa, com esse novo espectro. Vai ser muito importante para eles para entender uma nova forma de trabalhar, uma nova forma de se conectar. Teremos as casas digitais, as casas conectadas, realidade virtual e realidade aumentada, não só utilizadas em jogos, mas também para fins profissionais, para fins de estudo, não só para jogos. Nós temos aqui muito mais efetividade nesse uso. Neste mundo em que estamos vivendo, nós temos também uma necessidade cada vez maior de vigilância avançada, monitoramento. Teremos câmeras com sensores de movimento melhores, com alta definição também, que ajudará certamente no monitoramento. Eu coloquei aqui o Digital Classroom também, porque as salas de aula vão se tornando cada vez mais digitais. Temos muitos avanços acontecendo neste momento, mesmo que as aulas voltem à sala de aula fisicamente, ainda assim teremos uma grande aceleração dentro das salas de aula com o uso de ferramentas digitais que vão precisar de um acesso de forma Wi-Fi, de forma sem fio. Nós acreditamos que as redes, a faixa, aliás, 6 GHz, também vai permitir um uso residencial muito mais amplo, muito mais eficaz. Também temos a indústria 4.0. E aqui, no caso, a latência com o Wi-Fi 6E vai permitir uma aplicação muito melhor de máquina a máquina. Enfim, aqui eu fiz só uma pequena lista, mas com certeza o público que está nos assistindo deve estar pensando em vários outros tipos de utilização. Então, o ponto aqui é o que nós podemos fazer com essa tecnologia, com esta nova faixa. Vou me aprofundar aqui um pouco em relação ao que está acontecendo no mundo, não só no Brasil. Nós temos a FCC e temos outras organizações trabalhando aqui com o espectro. E temos a ETSI, por exemplo, também trabalhando nesse sentido. Há algumas expectativas lançadas agora para 2021 em diante. Because of the very low power, we Cambium don't see a practical. E notamos aqui no gráfico quais seriam os casos para as diferentes faixas. No caso de very low power, de frequência, aliás, de potência baixíssima, isso é o que nós temos. Vai depender, claro, do cenário, se vai ser indoor, outdoor. Na União Europeia, eles vão ver a questão de desvios, como isso vai funcionar. Então, por hora, nós acreditamos que LPI vai ser basicamente indoor e VLP vai depender do cenário. Aqui temos também o relatório da FCC, onde se fala um pouquinho sobre o Low Power Indoor, o LPI, também sobre 850 MHz, o cenário outdoor.
com a FC, com a coordenação automática de frequência. Temos também a questão das regras que são propostas para os diferentes tipos de operações. Isso vai progredindo lentamente, mas certamente estamos avançando em diferentes frentes aqui. Tem uma coisa que não é tão discutida de repente, mas tem uma petição legal agora em relação ao uso da faixa de 6 GHz pela FCC. Eu vou entrar um pouco mais em detalhes aqui neste slide. Então, essa petição legal iniciada com o requerimento aqui da faixa e, infelizmente, a autorização de emergência foi negada, mas agora estamos publicando vários pontos que, começando em dezembro, temos bem a petição em dezembro, depois a consulta pública, a resposta em fevereiro. Então, nós temos a progressão do caso e esperamos que teremos uma decisão definitiva em outubro de 2021. Então, o que eu posso dizer é que os que estão utilizando 6 GHz no ambiente aberto têm preocupações legítimas, dado o seu uso da licença de micro-ondas de 6 GHz, e temos que ter confiança que a AFC vai apropriadamente proteger quem já está utilizando essa faixa. Esse é o grande ponto. Então, temos uma coordenação da frequência automática que é muito interessante. Temos evidência que pode demonstrar que, no que diz respeito à CBRS, a AFC está dentro do relatório da FCC, do Report and Order, o relatório. Então, vemos aqui os requerimentos no slide, a parte acima, o que você pode fazer, o que você não pode fazer. E uma das distinções é que protege os operadores que têm licença. Protege quem já opera. E não coordena os novos usuários desse espectro. Vai, de novo, trabalhar com melhor esforço para coordenar quem vai entrar, mas a FCC estabeleceu, digamos, um grupo múltiplo de partes interessadas que vai definir os detalhes. Mas a AFC e, especificamente, os fornecedores de AFC vão ser testados, avaliados para se assegurar que os serviços resultem na proteção dos que vão entrar, que vão começar a utilizar essa banda de 6 GHz. E temos já o grupo formado, que temos o Wireless Innovation Forum, o Wi-Fi Alliance, e temos várias partes interessadas participando nesse grupo. E temos a confiança que isto vai evoluir e vamos ter a definição dos detalhes no futuro, como já mencionei, em outubro. Um último comentário aqui é o sucesso do Citizens Program Radio Service nos Estados Unidos, ou seja, a CBRS, demonstrando que os cidadãos podem participar, e a CBRS não requer a coordenação de usuários adicionais. Quem entra, ainda temos que entender melhor a licença não temos que nos preocupar tanto com a utilização, e é mais fácil a utilização com a AFC do que CBRS, então sugerindo que a CBRS e a AFC vão progredir de forma positiva. Mas eu gostaria de entrar em poucos detalhes, mas o 6 GHz está evoluindo muito rapidamente em todo o mundo. Eu não vou entrar nos itens de linha individuais, é muito interessante que o Brasil, claro, aprovou. E, Klaus, você também já falou sobre os outros países, mas é uma iniciativa global. Eu acho que a Anatel e a FCC e são os líderes, digamos, dessa onda, mas a indústria evolui, claro. O Oriente Médio, temos exemplos também, a Coreia está evoluindo, o Canadá também está
em conversas, temos uma progressão em todo o mundo para a utilização dos 6 GHz. Agora, além do front regulatório, temos um ecossistema que também avança, temos o desenvolvimento de clientes, instrumentação e sensores, estamos incorporando 6 GHz, de novo no aspecto de máquina a máquina. Se pensamos em ferramentas de design de rede, todos têm que ser reprojetados para acomodar. E temos as ferramentas de medição e teste, mas também temos temos a produção, a capacidade de manufatura de aparelhos de 6 GHz, temos que considerar isso, e também a coordenação da frequência automática que está acontecendo por vários vendedores para fornecer um serviço adequado. Já temos algumas demonstrações para a FC de dois provedores e já vemos os programas também de certificação e treinamento para a indústria. E organizações, por exemplo, como a Wi-Fi Now, que está promovendo webinars como este. E uma coisa do que, qual é a expectativa da Cambium sobre a utilização da faixa de 6 GHz, a banda? Qual é o ciclo de upgrade nos smartphones? Nos Estados Unidos, e recentemente sugerem os dados que os telefones, as pessoas ficam com o telefone por 3 anos e depois trocam. Então, mais ou menos a média são 3 anos. A T-Mobile, que fez um estudo na Ásia, e também chegamos a um ponto médio na Ásia também de 3 anos de utilização. Então, pensem nesse ciclo de 3 anos no celular, e você pode, como você pode utilizar os 6 GHz? Agora, nas últimas férias, nas últimas festividades de Natal, por exemplo, e fim de ano, do ponto de vista técnico, nós temos os últimos telefones lançados aqui à esquerda. Os 4 telefones aqui dão um suporte para o Wi-Fi 6, tem banda dupla, claro, é 2.4 e 5 GHz e não dá suporte para 6 GHz. O primeiro telefone 6 GHz que eu conheço, que eu já ouvi falar, pelo menos eu posso ser corrigido, foi lançado pela Samsung, o S21, em janeiro. Isso daqui é Dual Band Radio. Muito interessante, nos Estados Unidos, os clientes da Verizon Wireless podem ter esse telefone, mas tem uma venda de $1.200. Preço de venda. Não é um telefone para todo mundo e que vai levar adoção em todo mundo. Os vendedores, claro, de laptop também estão levando em consideração a faixa de 6 GHz. Claramente não estão disponíveis ainda. Mas, se você vê o slide anterior, em termos do ciclo de atualização e upgrade, e todos esses telefones que vão ser lançados no mercado no fim de 2020 e 2021, se pensamos em 3 anos, os primeiros telefones, a expectativa da Cambium é que, em termos de clientes que vão utilizar os 6 GHz, não esperamos que isto comece até o segundo trimestre de 2023. Talvez um pouco antes, talvez um pouco depois, mas, digamos, a capilaridade em massa que podemos esperar, que um número significativo de clientes que vão utilizar o espectro de 6 GHz vai ser mais ou menos no segundo trimestre de 2023. Isso também vai ser influenciado pelos operadores de rede e as plataformas que dão suporte para os 6 GHz. Então, isto leva à pergunta, bem, quando é que eu faço a atualização? Então, quando eu troco o meu celular e quando isso estará disponível para o mercado local? E quando você antecipa uma intensidade suficiente de 6 GHz para utilizar isso? E é muito importante levar em consideração qual que é a idade da sua rede já implementada e qual é o seu ciclo de atualização que você espera ter com a sua rede existente. E você deveria permitir aqui, você simplesmente tem que fazer uma atualização do Wi-Fi 6 atual, mas à medida que você progride com o ciclo de atualização do equipamento de Wi-Fi 6, você não pode ficar esperando
para fazer uma atualização, para ter a flexibilidade de dar o serviço para quem terá o equipamento que pode trabalhar com 6 GHz. Então, para recapitular, quando eu penso no ecossistema, onde estamos, bem, uma grande aprovação da Anatel, parabéns pela aprovação regulatória. Temos a distinção da utilização indoor-outdoor em lugares internos e áreas externas. E, claro, temos os pontos de referência da ETSI e da FCC, que não ditam a adoção local, mas dão uma guia. Os telefones celulares vão estabelecer o passo para adoção e acesso da banda de 6 GHz. E estes serão os que terão o primeiro benefício, depois teremos laptops e tablets, e idealmente a sua rede tem que permitir a capilaridade desses aparelhos. E no Wi-Fi, o acesso, você tem que ter a tribanda, claro, e você tem que realmente só trabalhar com a 6 GHz, não vai ter um benefício, porque temos o sistema de 2.4 e 5 GHz que vão se manter por muito tempo. Também temos a configuração de software para o ambiente local e as populações que vão realmente otimizar o seu investimento. E temos que ver que os aparelhos sejam certificados para o padrão Wi-Fi 6E. Então, onde vamos? Vemos a intersecção aqui desses três aspectos. Queremos alinhar os três elementos-chave e vemos esse diagrama de Sven, claro, em verde. Não precisamos pospor. Temos um grande benefício em fazer a atualização já da rede. O número de aparelhos celulares vai crescer de forma exponencial nos próximos 2 a 3 anos, e você vai colher os benefícios se você começa o antes possível. Então, temos que contemplar essa explosão do Wi-Fi 6E em 2023 e daqui a 3 ou 4 anos. E, claro, temos que ver a proteção de investimento antes de escolher um provedor de Wi-Fi 6E. E, do ponto de vista da Cambium, quando nós, bem, estamos desenvolvendo o Wi-Fi, esperamos que os nossos rádios, tribanda e o software definido por rádio já disponível no segundo semestre de 2021. Temos também o desenvolvimento de soluções de banda larga e a plataforma PMP450FWBB, que vai estar disponível no primeiro semestre de 2022, que vai dar suporte à banda dupla, bem, agregação de 2 carreadores e o caminho fixo para 5G. E também estamos trabalhando com o EPMP, que vai dar suporte no MIMO, e também vamos ter uma plataforma muito custo-efetiva para dar suporte para negócios e também utilização doméstica do Wi-Fi de 6 GHz. E, claro, tudo está com a chancela da FCC. Bem, se tudo está funcionando bem, eu tive que ver o meu e-mail para ver quando a Cambium primeiro começou a se engajar com a banda de 6 GHz, e o único e-mail que eu encontrei foi, o primeiro e-mail que eu encontrei foi de 23 de abril de 2017, foi 1.403 dias atrás que a Cambium começou essa jornada, e claramente o tempo chegou para o 6 GHz e o Wi-Fi 6E. E realmente este é o custo. Então, muito obrigado pelo seu tempo, Klaus, e a sua discussão. Muito obrigado, Scott. Se você pode parar o seu compartilhamento de tela, por favor. E é muito bom tê-lo aqui. Muito obrigado. Muito obrigado por apresentar tudo que você nos mostrou. Um dos pontos, claro, chave que você falou e que não foi mencionado por ninguém, é muito importante, e eu acho que o 6 GHz é reservado para Wi-Fi 6 e não está e para mais nada, então não tem legado. E isto vai aumentar a qualidade do Wi-Fi 6 ainda mais? Sim, claro, vai ser a utilização mais eficiente do espectro, porque não precisamos acomodar ineficiências.
desses padrões legado. Sim, claro. E o que, a segunda coisa que eu gostaria de perguntar, e eu não quero colocar em evidência, é para uma empresa que, claro, vocês vão fazer Wi-Fi, vocês estão trabalhando com isso, mas vocês também fazem o rádio point-point. Como você vê o valor do mercado para áreas externas, para o padrão, realmente a potência padrão, para aplicações ponto a ponto, point-point? Sim, primeiro, hoje nós fornecemos uma licença, uma solução de licença de micro-ondas de 6 GHz, então estamos participando já nesse mercado e vamos continuar a participar nesse mercado numa forma global. E temos confiança que a AFC vai proteger essa base de usuários que já está lá estabelecida. Agora, essa base de usuários já estabelecida tem que ter a confiança de que a AFC vai fazer o seu trabalho. E tenham em mente que os usuários dessa licença, estamos falando de indústrias, óleo, estamos falando de petróleo, gás e também, por exemplo, controladora de trem, e não estamos falando só de recreacional. E no que diz respeito a uma uso não licenciado dos 6 GHz, nós estamos muito felizes com a utilização e no mercado da FCC, no futuro, eu acho que a Anatel vai progredir também e vai seguir esse exemplo, como o Alex indicou. Sabemos que temos outro mercado no mundo que também pode ser útil. E estamos fazendo investimentos pesados para ver essas oportunidades e ver as oportunidades das comunidades e para os fornecedores ISP. Sim, então os ISPs então, vão poder fornecer mais serviços. E claro, isso é muito bom para vocês. Sim. Muito obrigado, Scott, por estar aqui no nosso programa. Você entrou um pouco tarde. Somos grandes fãs da Cambium e tudo que vocês fazem no mundo. Muito obrigado. Bem, muito obrigado pelo convite, obrigado pelo seu tempo e a todos que nos escutam. Muito obrigado. Muito bem, este foi o Scott Imhoff e ele é o vice-presidente de gestão da Cambium Networks e agora vamos falar de uma empresa chamada Mambo Wi-Fi. E aqui eu vou apresentar a Katie Pierozzi, ela é brasileira. A Mambo Wi-Fi é uma empresa brasileira e a Katie, se você pode ligar então aqui a sua câmera, bem, muito obrigado, bem-vinda ao evento. E eu espero que você... Bem, desculpe que você teve que esperar. Sim, na verdade eu não sou brasileira. Somos uma empresa brasileira, mas você não é brasileira, eu achei que você era brasileira. Muito bem, Katie, eu quero... Bem, uma das razões pelas quais eu queria você aqui nesse evento, primeiro... é que você tem umas histórias muito interessantes para compartilhar conosco no Wi-Fi no Brasil e você tem uma grande pegada no seu trabalho, no seu mercado local e você tem grandes planos para o Brasil. E nós queremos ser um parceiro do Wi-Fi no Brasil e ainda temos muito trabalho para organizar essa parceria e... Agora eu vou deixar o resto do tempo para você. Muito obrigado, Klaus. Muito obrigada, Klaus. Obrigada por me convidar para conversar aqui sobre esse tópico. Tem alguns slides, já vou projetá-los na tela. Nós somos um pouco diferentes na Mambo. Somos uma empresa de software. Precisamos do hardware e das frequências que estão sendo discutidas agora. Então, tem aqui uma conversa um pouco técnica. Ontem eu estava prestando atenção também nas apresentações, foi bastante informação, foi uma experiência de muita educação, muito conhecimento, e para mim, é interessante ver esta perspectiva em relação ao Brasil. Nós somos um dos players principais aqui nesse
nesse campo. Trabalhamos com todas as empresas de hardware, basicamente, Cisco, a Cambium, Ubiquiti, Fortinet, enfim. Qualquer empresa que vocês puderem imaginar, nós somos parceiros de todos eles, porque precisamos fazer com que o nosso software funcione bem em todo tipo de hardware. E pensamos muito em Wi-Fi, mas talvez de um jeito um pouquinho diferente de outras pessoas. A gente sempre pensa, bom, o que vai acontecer com o Wi-Fi 6, com 5G? E ainda tem muito pela frente, eu acho. Aliás, já que você está mencionando isso, pensando no ecossistema de Wi-Fi, é verdade que tem diferentes níveis e todos eles são importantes, claro. Só para adicionar esse comentário. Sim, exatamente. Nós estamos, digamos assim, na ponta, na última perna. Tem muita coisa acontecendo agora no Brasil e você precisa identificar os usuários nessas conexões. Isso não acontece em todos os países, é verdade. Em muitos lugares, inclusive nos Estados Unidos, se você tem uma rede de Wi-Fi, por exemplo, na rua ou num café, você pode simplesmente entrar sem colocar muita informação, ou você pode colocar uma senha. Mas no Brasil não é o caso. No Brasil, por lei, você precisa identificar todos os usuários que estão entrando com um nome e algum tipo de informação de contato, normalmente um número de telefone. É assim, então, que uma empresa como nós começa a ser fundamental. Você precisa fazer o melhor ali em termos de processo de autenticação. Você precisa, ainda assim, fazer com que a experiência seja agradável. Então, seja num shopping center, num aeroporto, numa escola, num café, você precisa pensar nesse aspecto. Enfim, por isso trabalhamos com vários mercados, como eu estava dizendo, só queria explicar um pouquinho mais do contexto. Já vou abrir os meus slides, só um momento, por favor, vou compartilhar. Eu estou acostumada a utilizar o Google Meet e é um pouquinho diferente o lugar onde estão os botões. Agora sim, está perfeito. Pode apresentar. Excelente. Bem, o Wi-Fi 6 no Brasil, como estávamos dizendo, temos ainda um longo caminho pela frente para que seja uma realidade ampla, com acesso para todo mundo. O que acontece no Brasil agora é muito interessante, tem um grande crescimento em termos de Wi-Fi. Nós sentimos que o crescimento é exponencial. Os brasileiros são realmente os principais usuários de redes sociais em todo o mundo. Muitas pessoas não têm acesso a vários serviços, mas precisam de acesso à conexão à internet. Isso é muito importante no Brasil. São pessoas muito sociais. Temos ainda, no entanto, aproximadamente 134 milhões de pessoas que estão fora dessa população que tem acesso à internet. Aliás, temos 20 milhões de residências que não têm acesso à internet, o que representa 28%. E 3 de cada 4 brasileiros têm acesso à internet, o que representa 134 milhões de pessoas aproximadamente. Logicamente, os smartphones aqui foram um grande ponto de revolução, porque são os dispositivos mais comuns aqui para essas pessoas para utilizar a conexão à internet. São 99%. Oferecer Wi-Fi gratuito, então, vai permitir ter uma boa inclusão social. O Alex falou sobre isso, o Scott também mencionou essa questão. E o que seria, então, o 5G? O que seria o Wi-Fi 6? Isso nos traz uma aceleração em termos de inclusão social para toda a população e de forma muito rápida. Que tipo de serviço nós podemos trazer, então, além do Wi-Fi? Com o equipamento e com o hardware. Eu acho que é nisso que a Mambu Wi-Fi está trabalhando mais hoje em dia. É disso que eu queria falar um pouquinho. A ideia é que os hotspots de Wi-Fi vão crescer aproximadamente 9 vezes
no Brasil até 2022. Então, nós temos mais de 4 mil estabelecimentos agora no Brasil já utilizando o nosso software e certamente isso vai se expandir muito. Temos que pensar, então, em Wi-Fi público, em cidades inteligentes ou smart cities e uma série de mudanças que vão acabar acontecendo nos próximos meses, nos próximos anos. Quanto melhor a qualidade do Wi-Fi e melhor a experiência que você oferece para os usuários finais, melhor será para entender também como essas pessoas estão se conectando, que serviços elas precisam, como integrar todos esses pontos. Falando um pouquinho aqui da Mambo, nós vemos uma grande escalada aqui em termos de crescimento, foi 276% de 2019 para 2020, especialmente nesse cenário de pandemia, porque no começo a gente não sabia exatamente o que ia acontecer com as empresas de Wi-Fi. Quando começou a pandemia, era uma grande incerteza realmente. Mas nós crescemos bastante, não só nos espaços públicos, mas de forma geral. Os access points, os APs na cidade de São Paulo, por exemplo, representaram uma fatia importante de coisas que nós geríamos. Nós fazemos a administração e na pandemia acabou que isso começou a crescer, começou a ganhar força mais do que antes. Muita gente não tinha os recursos para ter uma banda larga, por exemplo, dentro de casa, ou tinha planos de dados muito limitados, e passaram também a utilizar essa outra opção, uma alternativa de Wi-Fi público. Com esse aumento nos comércios locais, nós precisamos começar a pensar, de repente, em pessoas chegando num café, num restaurante, numa loja, utilizando isso de uma forma muito mais massiva, muito mais intensa. E é necessário gerir isso com cuidado. Então, você tem informação ali em relação a um pedido que é feito, você vai ter uma loja tentando administrar a sua própria... seu próprio negócio, verificando os pedidos, o delivery, etc. E também os ups and downs, os altos e baixos no uso da internet por conta também desse fluxo de pessoas utilizando. Aqui, a gente tem que pensar em alguns pilares que são muito importantes para melhor experiência. Em primeiro lugar, a internet das coisas. Em segundo lugar, smart cities ou cidades inteligentes, que serão uma mudança importante. E além de cidades inteligentes, precisamos falar de cidades conectadas. Em São Paulo, em Fortaleza, em outras grandes capitais, em cidades grandes, no Rio de Janeiro, ou também em cidades do interior de São Paulo, nós precisamos pensar em cidades conectadas. Precisamos, portanto, para isso, uma melhor qualidade de Wi-Fi, melhor qualidade de internet, de forma geral. Esse é um ponto extremamente importante, que vai virar o jogo no Brasil. Em São Paulo, temos milhões de pessoas se conectando a redes públicas de internet. Isso é interessante para crianças que não têm acesso à internet em casa e precisam estudar, estão fazendo suas aulas online. Elas podem ir, por exemplo, para uma praça com uma rede pública de internet e ficar ali conectadas meia hora, o tempo que for, fazendo sua tarefa, fazendo sua aula. Mas precisamos ainda assim melhorar a situação, trabalhar com provedores de fibra, com provedores de banda larga, para que essa situação seja melhor, para chegar num nível superior de qualidade de serviço para a população, para a grande população. E temos também, em terceiro lugar, essas grandes áreas com um grande fluxo bastante intenso de pessoas. Estações ferroviárias, rodoviárias, estádios esportivos e outros locais grandes, como aeroportos também, enfim, onde você tem um grande número de pessoas. Aí você teria um grande benefício. Mais ou menos 4 anos atrás, nós começamos essa discussão e eu acho que agora estamos finalmente com um bom posicionamento. E o que, que tudo isso significa? Nós pensamos na experiência, discutimos todos aqueles fatores, mas o que acontece a partir de agora? Na Mambo Wi-Fi, nós acreditamos que tem uma tendência aqui que vai fazer uma diferença, que seria o Wi-Fi as a Service.
WAAS, Wi-Fi como um serviço. Então, o que, que pode acontecer aqui em relação à rede, antes mesmo de você estar surfando na internet, estar conectado à internet? E também para isso é importante ter o melhor tipo de conexão. No Wi-Fi, você vai poder fazer streaming, você vai poder trabalhar com transações. O que, que eu quero dizer com isso? Você pode ver um menu, um restaurante, você ali diretamente no menu vai poder fazer o pedido, vai poder fazer o pagamento, tudo de um único lugar, ou seja, uma experiência de compra muito mais simples e muito mais direta. Você pode também ir a um shopping, por exemplo, no qual você baixa um aplicativo e faz tudo a partir daquele aplicativo. Faz pedidos, faz pagamentos, paga o ticket do estacionamento, enfim, acessa uma série de serviços, vai ter um software do Wi-Fi, por dizer assim. Também tem o serviço de educação, você vai entrar em escolas ali com uma ferramenta muito poderosa que permitirá que essas crianças, esses alunos, alunas, tenham acesso ao material que devem estudar naquele ambiente. Tudo por meio do Wi-Fi. Então, eles ficam ali, por exemplo, na escola durante 8 horas, que seja, e podem fazer tudo o que eles precisam através daquele acesso único. Não vão precisar de um aplicativo para uma coisa, outro aplicativo para outra coisa. Eles vão ter o Wi-Fi como um serviço aqui, que terá essas propriedades comuns, que terá a maturidade também necessária para ser ampliado para todos esses tipos de uso. Estamos trabalhando, então, com as redes de Wi-Fi diferentes, com aspectos variáveis, e assim, com a nova tecnologia, poderemos chegar a um nível superior de qualidade de serviço, como eu dizia antes. A nossa perspectiva na Mambo Wi-Fi tem a ver justamente com isso, ter um software de Wi-Fi que não será uma coisa simples. Teremos aqui como se fosse uma commodity, uma forma de integrar diferentes sistemas em um só lugar. Então, precisamos de conhecimento sobre quem são esses usuários, quem são essas pessoas que estão num café, num shopping, numa loja, quem serão os perfis que farão com que Wi-Fi as a service seja importante, seja necessário. Queremos uma experiência melhor para esses usuários de Wi-Fi, queremos ter uma trajetória, um processo sem contato, como nós chamamos, contactless, para essas pessoas. Então, como eu dizia antes, naquele exemplo do menu, a pessoa entra no menu, já faz o pedido, já realiza o pagamento, todas as transações em um só lugar, o que facilita não só para o usuário, mas também para o restaurante, para o café, para a loja, para o que for. E à medida que a tecnologia vai melhorando, nós vamos criando também outras possibilidades. E a ideia é sempre chegar nessa última perna. Acho que esse é o meu último slide. Eu sei que é uma apresentação curtinha, mas é simplesmente para vocês terem uma ideia, então, de como nós acreditamos que será o futuro. Não, excelente. Muito obrigado aqui pelos slides. Pode parar de compartilhar a sua tela agora. Pronto, já estou descompartilhando. Keri, muito obrigado aqui pela apresentação, obrigado por falar um pouquinho sobre a perspectiva do que vocês fazem. Vejo que vocês fazem isso com uma visão fantástica do futuro. Vejo que isso está evoluindo rapidamente. Achei muito interessante o que você disse sobre o Wi-Fi as a Service. E vocês têm, de fato, um papel pioneiro, um papel importante no trabalho também com a rede Wi-Fi 6 e as novas tecnologias. Vocês estão trabalhando bem alinhados com essas novas possibilidades. Espero que possamos trabalhar mais juntos nos próximos eventos, porque gostei muito do que vocês estão fazendo e também porque sabemos que o Brasil é um lugar incrível agora para essas novas formas de trabalhar e para essas novas oportunidades trazidas pela nova tecnologia. Com certeza, será um prazer. Eu sei que você também tem outros casos de uso, tem outras histórias que poderá compartilhar conosco em outra oportunidade, em outras ocasiões, e
será muito interessante te ouvir. Sim, com certeza. E tem muita coisa pela frente. Eu não posso dar um spoiler aqui, dar um teaser, porque senão ainda é muito confidencial, ainda não é público, mas tem muita coisa sendo feita agora pela Mambo Wi-Fi no Brasil, no mercado brasileiro. E o que é muito bom é que nós estamos trabalhando também com outras empresas de diferentes países que nos acharam através do Wi-Fi Now. Então, inclusive, queria te agradecer por isso. Temos agora um pessoal da África em contato conosco. Já estamos fazendo alguns projetos, algumas alianças, ótimas parcerias. Então, muito obrigada mais uma vez, Klaus, pelo convite. Certamente, em outra ocasião, vamos conversar um pouco mais sobre outros tópicos. Excelente, Katie. Muito obrigado mais uma vez. Nos vemos em breve para conversar sobre tudo isso. Bem, a todos e todas que estão conectados, conectadas aqui conosco, estamos muito felizes de ter vocês aqui. Estamos muito contentes com os excelentes apresentadores e apresentadoras que tivemos hoje e ontem também. Para mim é uma alegria, uma satisfação tê-los aqui. Deixaremos a versão gravada disponível no nosso site. E teremos, com certeza, outros eventos em breve. Então, por favor, participem também. Teremos o Wi-Fi World, que vai começar no dia 18, se não me engano, falando também sobre outros tópicos. O fuso horário é um pouquinho diferente, mas certamente será muito bom. Se vocês não quiserem perder nada do que está acontecendo, se quiserem estar atualizados com as últimas notícias, podem entrar no nosso boletim semanal, podem se inscrever. Muito obrigado mais uma vez por nos assistirem. Esperamos vê-los em breve novamente. Tenham um excelente dia.